Mau tempo pode atrapalhar ou não, mas na realidade, jogadores que atuam na cidade de Chapecó já estão acostumados também, né? Acho que não atrapalha, né? Poderia influenciar um pouco pelo gramado, mas o gramado já é mais pesado, já é difícil de você trocar mais passes, né? É bem diferente, por exemplo, do gramado da arena. Tudo pronto, apita o árbitro, a bola está rolando para você, ouvinte Transamérica. Futebol com a marca Transamérica. Bola rolando para você, ouvinte Transamérica, a partir de agora, em Transamérica Pop 100,3. Saltando você, ouvinte Transamérica. Tem bola rolando na Arena Condá. São os primeiros segundos e sempre em respeito ao ouvinte que liga o rádio a partir de agora. Para você, torcedor rubro-negro. Para você que acompanha a equipe da Chapecoense. Para você que se liga na Transamérica. Muito boa noite. Para transmissão diferenciada da Rede Transamérica, movimentando o timaço da Transamérica nos primeiros segundos de bola rolando na Arena Condé, com a equipe do Atlético à esquerda, com a equipe da Chapecoense à direita, a movimentação no gramado. Alô, Robson De Lázari, quem ligou o rádio agora tá ligado também em você, Delinha, ligado no Atlético em campo, ligado também na equipe da Chapecoense. Fala aí, Delá. Beleza, Moura? Tamo junto, galera. Transamérica, anota aí então o Atlético que está em campo. Santos 1, Diego 33, Thiago Heleno 44, Léo Pereira 96, Renan Lodge 12, Wellington 5, Bruno Guimarães 39, Rafael Veiga 7, Rony 9, Marcinho 22 e Pablo 92. Anota aí também a Chape do técnico Guto Ferreira com Jandrei 93, Eduardo 2, Rafael Thierry 3, Nery Barreiro 22, Bruno Pacheco meia dúzia, Márcio Araújo 15, Eli Carlos 86, Tofo 34, Diego Torres 72, Vitor Andrade 11 e Leandro Pereira, camisa 90. Esse é Robson de Lázaro, repórter do gramado da Arena Condá. Tem a sua equipe da Champions, vem buscando pela esquerda do ataque ali, tentou Bruno para chegar, partiu, foi cruzado, reclamou de falta. Análise durante os 90 minutos na Transamérica Pop. A responsabilidade é dele, Guilherme de Paula. Fala aqui. Fala, Moura, e a grande questão dessa escalação de hoje do Atlético é quem seria o atacante pelo lado direito, e é o Rony que está posicionado por lá, inclusive na marcação do lateral adversário, já cometeu falta. A Chape tem falta no campo de ataque. Tem falta, portanto, que Fafa na seu time. Catarina em cima esquerda do campo de ataque. Ele vai pitar o cruzamento na grande área. Cirilo está formado. Marca de 2 minutos e meio de bola rolando. Autorizou o entre. Vem para a cobrança. Vem para o levantamento. 0-0 na Arena Condá. Autorizado. Vem para a responsabilidade ali na esquerda. Pela esquerda. Levantamento na grande área. Ele tentou na marca do pênalti. Quase na marca do pênalti. Relógio meio de cabeça. Fez o quarto. Fez o 10. A bola recuperada por parte da equipe da Chape na direita. Encarou seu marcador. Dolfo levando a linha de fundo. Dá um leve toque pela sua direita, Lucas para ataque insistindo, tá pedindo Eduardo, pode partir para cima, levou a linha de fundo, tentou cruzamento, a bola espirrada, evita a saída de bola, ou não conseguiu sim, a bola acabou saindo, pertence ao time catarinense na direita, a câmera de ataque deu marcado ali o escanteio, né, Delinha? Isso, a bola saiu, o Pablo tentou evitar, mas a bola saiu pela linha de fundo. Lá vem o argentino Diego Torres no cruzamento. Diego Torres, vem o gringo na cobrança. Vem nova cobrança, vem novo levantamento da grande área. Sururu tá sempre formado. Preocupado ali, portanto, o goleiro Santos vem pra perna esquerda. Autorizado, partiu pra esquerda. Levantamento da grande área. Forte demais, bola viajou. Passa por toda a exceção da grande área. Cai da direita ali, protege. Renan Lodge, a bola acaba saindo e arremessa lateral de graça pra equipe do Atlético da direita. Campo de defesa. Trabalhando em dobro. Tô te acionando agora na Transamérica Pop 100,3. Plantão esportivo, comando da jornada esportiva. Rafael Porto, fala aí, Portinho, bala. Fala, Morinha, só Chapecoense e Atlético em campo pela Série A nesta quinta-feira, pela Série B, às 9 horas da noite em Campinas. Bola rolando para Guarani e Juventude. 4:45 de bola rolando. O primeiro tempo toca a bola na equipe da Chape. Na intermediária, campo de defesa com o goleiro Jandri. Fora da grande área, ele meteu pela bola, faz o levantamento da esquerda, forte demais, não dobra na linha lateral. Arremesso lateral para a equipe do Atlético. Pilotando o bagre da Transamérica Pop 100,3, os dedos habilidosos dele aí, moleque. Beleza, Moura, todo mundo aqui no, na live, no WhatsApp, no Facebook, vendo a gente aí, curtindo a Transamérica aí. É o apoio, tá com o apoio do Marquinhos aí hoje, né? Isso aí, o Marquinhos tá aqui comigo aqui. Tá bem acompanhado, hein? Isso
Desculpa aí, Morinha. Ah, bem, a conversar alguma coisa sobre casamento, fala com ele aí que ele sabe tudo, viu, velho? Pode deixar, cara. Uma orientação, ó. E a produção é do André, o garoto de prédio, sabe tudo, nas escadas, sabe tudo que acontece nos prédios, sabe tudo. Bolinha de gude, sabe o que é bolinha de gude, André? Sabe, né, Andrezinho? Sabe não? Não sabe, tá dizendo, não sabe que é bolinha de gude. Tá vendo? É garoto de prédio mesmo. Nenê de profissional. Aqui toca a bola por dentro. A equipe do Atlético do campo de defesa recua a bola para o goleiro Santos. Ali vem para o domínio. Sorteta esportiva para Tim. Tim controle com redes sociais ilimitadas. Quem garante é o Abilhoa. E toda a família Tim sempre ligada no microfone da Rede Transamérica. Rede Transamérica com você dentro do Campeonato Brasileiro. Jogo em atraso. 20ª rodada do Campeonato Brasileiro. A equipe da Chape vem. Tentou levantamento na esquerda do campeonato. Lançamento em profundidade. Buscou, tentou ali o lançamento. Se atrapalhou todo o gringo. Segundo um árbitro ali, houve o toque. A bola pertence à jogada da equipe do Atlético. Na direita, campo de defesa. Hospital Sujizal é tecnologia e precisão da medicina curitibana. Saiba mais em www.hospitalsujizal.com.br. Doutor Fabrício Ito, doutor Antônio Cai, doutora Mari Sujizal, a Caio Malco, a Marina, que é a doutora Marina também da administração. Toda a família Sujizal da Transamérica. Rede Transamérica com você. Futebol não para, amanhã tem bola rolando, tem campeonato brasileiro da Série B, tem Curitiba e Londrina. 19 horas e 15 minutos estaremos nessa com todo o time da Trans. No sábado tem Grêmio e Paraná Clube com Jacir de Oliveira. No domingo tem Atlético e Fluminense também com Jacir. É a Rede Transamérica com você e a equipe da Chape com arremesso lateral na direita do campo de defesa ali com Eduardo. 6, quase 7 minutos, tem arremesso lateral na direita do campo de defesa, arremesso lateral cobrado. Ele buscou toque na frente e acabou cometendo a falta ali, segundo o árbitro da partida. Bruno Guimarães reclama, mas cometeu a falta, caiu, tá pedindo os braços ali do árbitro. O Leandro Pereira, o árbitro Barão, marcou a falta que favorece o time catarinense na direita, no seu campo de defesa. Movimentação pro time catarinense, bola cutucada, na esquerda vem busca dois passos, tá prendendo ali o Bruno Pacheco, ele vem pro domínio, erguendo a cabeça, tentou ultrapassar a linha de gramado, recua de bola, recomeçou, vem buscando novamente na sua intermediária com o Barreiro. Barreiro pediu, faz o toque curtinho, Thierry. Thierry faz o desvio, recua de bola pro goleiro Jandrei, que meteu o pé na bola, faz o levantamento na frente, a bola passa por todo mundo, vem caindo na direita para Eduardo, ele mete de cabeça. Léo Pereira tenta o desvio por parte da equipe do Rubro Negro, faz o corte parcial, a bola retomada, jogada retomada por parte da equipe da Chape, o árbitro parou. Parou e tem jogador caído, Léo Pereira tá caído ainda ali, ó. Foi atingido pelo pé alto do Leandro Pereira, o centroavante da Chapecoense imediatamente levantou a mão, reconhecendo que realmente exagerou ali na jogada, a falta aconteceu. Léo Pereira já está agora nesse momento se recompondo, falta na defesa do Atlético. Informação para Daimo Issu, talento brasileiro e a tecnologia alemã, emplacando a climatização de precisão de seu negócio. Acesse daimon.com.br. Movimentação que favorece, portanto, a equipe do Atlético. Comentarista Transamérica, Guilherme de Paula, quase 8 minutos. Já dá para ter uma ideia aí, Gui? É, o que fica muito claro é que, de novo, o Atlético tenta jogar da mesma maneira, dentro ou fora de casa, né? Duas vezes o Furacão já conseguiu sair da pressão que fez a Chapecoense, né? Com uma marcação mais adiantada. E as duas vezes utilizando o goleiro, utilizando o Santos. Isso limpa a jogada, né? Faz o Atlético chegar até o campo de ataque. Até agora, nenhum time conseguiu levar a perigo, mas o Atlético deu indícios que vai tentar fazer o seu jogo de toque, especialmente nessa construção ainda no campo de defesa. Dofo da equipe da Chapecoense reclama de falta, o árbitro diz que não houve. Segue o jogo com o Léo Pereira por parte do Atlético, na esquerda do campo de defesa, tá pedindo ali na movimentação o Thiago Ledo. Transição de jogada na intermediária do campo de defesa, a equipe do Rubro Negro recua de bola pro goleiro Santos. A Debilar, quem quer mais da vida, investe. Debilar, consórcio de investimento imobiliário, o investimento da sua vida, investindo com a Debilar, investindo no futebol da Transamérica, com a equipe do Atlético do Campeonato, que tá caído, hein? Tá caído na frente o Pablo ali, chamou a falta, houve falta ou não, deu pra ver aí, Dalinha? Foi uma disputa aérea do Pablo com o Nery Barreiro, paraguaio, zagueiro da Chape. O árbitro entendeu que o Pablo foi na direção do corpo do paraguaio, falta marcada, o Pablo caiu, mas também já se levantou.
Informação para Virgínia, especialistas em tintas. O melhor atendimento, às melhores marcas. Compre online e retire na loja www.tintasvirginia.com.br. A bola volta a rolar, já volta a parar. Tem a falta marcada ali. Favorece, portanto, a equipe da Chapecoense. Próxima linha que te vídeo gravando. São os primeiros minutos, 9, quase 10 minutos de bola rolando. Na arena com 10, 0 para a equipe da Chape, 0 para a equipe do Atlético. Campeonato Brasileiro, jogo em atraso. 20ª rodada, Brasileirão 2018 na parada. Falta cobrada, recua de bola. Recomeçou ali na sua direita. Vem buscando na direita, pediu ali. Marcelo Araújo domina. Ultrapassa a Nick do gramado, traz o time catarinense. Tentou levantamento forte na frente em vão. A bola chega tranquila dos braços. O goleiro Santos da equipe do Atlético. Rede Transamérica do Campeonato Brasileiro. Rede Transamérica com você. É o futebol diferente da maior e melhor rede de rádios do Brasil. Aqui tenta a equipe do Atlético. Lançamento na frente. Buscou o Rony na frente. Desceu, aconteceu do bate, bate no sobe, desce do rumo, meu boi. Pablo domina. Na intermediária escorreu quando o lance pediu uma falta. O árbitro manda seguir. Melhor para a equipe da Chape, que domina pela direita. Eduardo, ele tenta o lançamento. Regulou a jogada. Deu certo na direita do contra-ataque. Partiu pela direita ali. Buscou Dolfo. Se embolou todo. Caiu, beijou aqui na mão. O árbitro disse que não houve nada. A equipe do Atlético tentou sair jogando a bola espirrada. Santos, o goleiro, estava esperto. Mergulhou e segura com tranquilidade. Sicredi, o popozinho, estou ganhando com a poupança premiada do Sicredi. Gente que coopera, cresce. A bola rola solta em Chapecó e Sicredi informa o tempo de jogo. Primeiro tempo, 10 minutos e meio. Todos na Transamérica. Tem gente ligada na Transamérica, tem ou não tem? Um abraço pro Harrison do Atuba, tá com a gente aí, ele falou, Furacão 2-0 na Chape hoje, e um abraço pra todos os atleticanos. Alô, Harrison, alô, você que se liga, Curitiba, região metropolitana, litoral do estado do Paraná, ligado com o Neo Dente, a marca de implantes dentários mais utilizada pelos dentistas do Brasil. Consulte seu dentista Matias e Pablo. Diretoria Neo Dente esperando o giro do placar que vem agora, girando o placar pra você, jogo em atraso, na 20ª rodada do Campeonato Brasileiro da Série A na Arena Condé. Você confere, Chapecoense 0, Atlético 0, Porto. Pela Série B do Campeonato Brasileiro, logo mais às 9 horas da noite, bola rolando em Campinas para Guarani e Juventude. Tô legal, tô a mil na maior e melhor rede de rádios do Brasil. Transamérica. Transamérica com o Atlético no campo de defesa ali. Vem buscando, Thiago Heleno dominou. Na meia direita ele tenta fazer o toque na frente. O desvio aconteceu, a bola acabou saindo. O arremesso pertence aqui do Atlético. Na direita, câmera ataque. Beluscar trabalha até tarde. Quer trocar de carro, não tem problema. Na Beluscar, o atendimento vai até às 20 horas. Quem garante é o Silvão, o Rodrigo, a Thaís, o Fabinho, que é o gerente. O Fabinho é o vendedor, o Paulinho é o gerente. Toda a família Beluscar. Todo o Atlético praticamente no campo está correndo a loja. Pela meia esquerda, ele vem pelo domínio. Rolou na frente, aceitou com o Marcinho pra perna direita, pode vir pro arremate. Preferiu fazer o levantamento de grande área, mergulha, fez o corte, chegou Thierry ali, fez o desvio, afasta de qualquer maneira. A bola volta para Renan Lodge, ele tenta novo levantamento de grande área, ela passa por toda a extensão da grande área, vem se perdendo e arremesso lateral para a equipe da Chape, na esquerda, no seu campo de defesa. Rede Transamérica com Casa do Zé, a melhor carne da melhor maneira, de terça, domingo, no almoço ou jantar. Casa do Zé no Batel com estacionamento. O Zé tá te esperando, tá todo mundo te esperando para ser muito bem atendido pela Casa do Zé no Batel. Tem uma revista lateral para a equipe Atlético na direita. Tem a movimentação na sua direita no campo de ataque pro Pablo. Ele tentou domínio, perdeu. Recupera por dentro. A equipe da Chapecoense no seu campo de defesa tentou trabalhar ali. Vem a movimentação. O Diego Torres tenta lançamento errado. Também chega firme no corte. Recupera com Léo Pereira, equipe do Rubro Negro pela esquerda. Lançamento rasteirinho ali. Dominou Renan Lodge. Ultrapassa a linha aqui de gramado. Pinto recuo, recomeçou novamente com o Léo Pereira. Thiago Heleno tá pedindo, curtindo pela direita, na sua intermediária também no campo de defesa, marcação para cima dele na perna direita, dispara, faz o levantamento em direção à grande área para Pablo. Chegou Nery Barreiro, fez o desvio, fez o corte, recuperou a equipe do Atlético novamente, tentou com o Diego na direita, insistindo na movimentação, vem partindo, bom momento para Pablo, que tentou soltar o de calcanhar ali pro Rafael Veiga. A bola volta na direita, ameaçou, vem o Wellington, lançamento na grande área de esquerda, bateu pro gol, Jandrei por baixo faz a defesa. Rafael Veiga na finalização. Jandrei tranquilo ali, ainda ali, ó. Boa visão de jogo do Wellington. Na rebatida ali na frente da área, ele percebeu que o Veiga estava sozinho e deu um passe rasteiro. O Veiga ajeitou pro pé esquerdo, bateu firme, segurou firme também o goleiro Jandrei.
Primeira finalização na partida de um jogo muito enroscado, né? Que o Atlético tem mais a posse de bola, mas diferente do começo, quando saía da pressão da Chapecoense, trocando passes pelo chão, o Atlético tem arriscado muito a bola longa. E o Pablo não é um jogador especialista para ganhar esse tipo de duelo pelo alto. Agora até deu certo, né? O Atlético ganhou a segunda bola e conseguiu criar, mas a maneira mais confortável é do time sair tocando, trocando passes para envolver o adversário para chegar até o campo de ataque. E é o que tentou o Atlético agora, se atrapalhou todo ali, o Léo Pereira, a bola acabou saindo, na realidade, na borretação era o Bruno Guimarães que tava na esquerda ali no campo de defesa, o Léo tá um pouquinho mais atrás, perdeu, o arremesso lateral cobrado, devolução para a equipe da Chapecoense que toca a bola na sua intermediária, Nery Barreiro zagueiro, domínio, tem na movimentação na direita, campo de defesa, tim-tim controle com redes sociais ilimitadas, sim, do futebol diferente da Transamérica. A chapa é perigosa, a bola sobrou na frente da grande área, pediu uma falta ali no domínio, vem pra movimentação de direita, bateu, a bola passa, se perde linha de fundo, o Victor Andrade ali meteu, levou perigo ali da linha. Muito perigoso o chute do Victor Andrade. Três jogadores do Atlético não conseguiram fazer o corte. Primeiro o Léo Pereira, que não alcançou ali a cabeçada, daí o Thiago Heleno dividiu com o atacante da Chapecoense, o Diego também não conseguiu cortar e a bola sobrou para o Andrade, que chutou com perigo. Atenção, síndicos, tudo que você precisa em reforma de fachadas e manutenção predial é com a PNG Obras. Acesse pngobras.com.br ou ligue 3537-6925. O Atlético tenta sair jogando, se perde. Acabou perdendo o Renan Lodge, reclamou de falta. O árbitro diz que não houve. Tem arremesso lateral cobrado por parte da equipe da Chape. Ele já faz o lançamento. Diego Torres do Gringo. Devolução para Eduardo Bico da grande área na direita, perigoso. Levou a Argentina linha de fundo, cruzamento. Na perna direita, toque de cabeça, a bola viajou pela linha de fundo, Andrade chegou, linha de fundo, Victor Andrade levou perigo novamente aí da linha. Segunda finalização consecutiva dele. De novo, o Atlético se atrapalhou na saída de bola. A Chapecoense veio pela direita, o argentino Diego Torres cruzou de pé direito no segundo pau. Andrade cabeceou, a bola passou por cima da meta do Santos. A Tratoraço vai sortear dois pares de botas Tratoraço e uma miniatura de trator Caterpillar. É a promoção aniversário Tratoraço, 24 anos de amizade. Participe pelo Facebook, Instagram ou YouTube Tratoraço Curitiba. Rapaziada, curtindo, funcionários da Prefeitura de Quitandinha, Prefeitura de Campo do Tenente, Prefeitura de Mandirituba, são todos parceiros da Tratoraço, curtindo o futebol diferente da Transamérica. Lá vem Portanto, vem trabalhando a equipe da Chape na direita com ele, Eduardo de primeira, tentou um toque ali na movimentação, tava pedindo o Dovo, ele se atrapalha todo, tá ali presente, agradece o Atlético da esquerda, campo de defesa, Bruno Guimarães tentou, já faz o lançamento pra Veiga, recolheu em profundidade pra Pablo, se pegar um momento pela esquerda, vem para o domínio por baixo, desvio, meteu o pé na bala, colocando pra lateral, não quis sair de brincadeira, mas se perde em arremesso lateral pra equipe do Atlético. Balarote, ofertas incríveis nas redes sociais, siga, tá no Balarote, tá em casa joga a equipe da Chapecoense, em casa vai empatando com a equipe do Atlético em 0-0, arremesso cobrado para Pablo, ele tentou domínio, houve o recuo ali, a bola se perde pela lateral, tem novo arremesso lateral, que pertence portanto à equipe do Atlético na esquerda do seu campo de ataque, Pablo tá próximo da bola ali, vem pra cobrança, vem Renan Lodge, Rafael Veiga também tá pedindo, ele pediu, tentou levantamento na frente ali, arremesso cobrado, voltou para Marcinho, dominou na perna esquerda, cruzamento da grande área, estica na Barreiro do jeito que deu, e deu errado, né, Delinha? Deu errado, a bola continua no ataque do Furacão. Tem novo arremesso, novamente Renan Lodge na cobrança, na movimentação da marca de 17, quase 18, já cobrado, tentou ali o lançamento Marcinho, novo desvio, a bola acabou saindo, protegeu, evitou na primeira, na segunda, não, o arremesso pertence à equipe do Atlético, truncado ali na esquerda do seu campo de ataque, tem novo arremesso que favorece, portanto, a equipe do Rubro Negro, o tempo passa, Transamérica informa, chegamos à marca de 18, anote aí, 18 minutos de bola rolando, arremesso cobrado, em direção à grande área, o desvio aconteceu, a bola voltou, Rafael Veiga, tentou o Wellington, pegou de Beira, bateu mal, mandou longe. Longe da meta do goleiro Jandrei, a bola parte, se perde linha de fundo. Europa Esquadrias de PVC, 20 anos de tradição e mais de 4 mil obras executadas. Quem garante é o Malo Pedro Eduardo. Acesse europapvc.com.br e confira. Guilherme de Paula, conferindo análise, 18 minutos e meio, 0-0, Gui. O Atlético, pela proposta que tem, mesmo com a transformação que aconteceu depois que o Thiago Nunes assumiu a equipe, o Atlético depende muito dessa saída de bola qualificada para jogar bem, né? E não tem conseguido fazer isso. Até fez no começo, mas tem errado muito.
ou erra ou força a bola longa. E hoje não tem ninguém para ganhar esse duelo, né? Normalmente os zagueiros do Atlético procuram ou o Nicão quando está em campo, e antes era o Marcelo Cirino. São dois caras que fazem muita falta pro Atlético esticar essa bola, por isso que a bola tem ido pro ataque do Atlético e já tem voltado. O Atlético precisa controlar um pouco mais. Diego Torres na cobrança, falta para a equipe da Chape, cruzamento em direção à grande área, desceu, acontece. A bola cai na direita, vem para a recuperação, Leandro Pereira, soltura de bola para Eduardo. Na perna direita saiu o cruzamento, o Santos não saiu do gol, mete a cabeça. O Danzil acontece, recuperação da equipe do Rubro Negro, que sai errado, vem novamente, tá pedindo na frente, Vitor se atrapalhou. Thiago Heleno chega do quarto, a bola volta, se atrapalha também, só que caiu, né? O Rafael Veiga foi derrubado e acabou cometendo a falta de falta que favorece a equipe Atlético da intermediária campo de defesa. Sicredi, o Popozinho, estou ganhando com a poupança premiada do Sicredi, gente que coopera cresce. Bola rolando na Arena Condá e Sicredi informa o tempo de jogo. Primeiro tempo, 20 minutos. Todos na Transamérica. Tem gente sempre ligada. Primeiro tempo, Transamérica, informa aí. Um abraço pro Maicon do Novo Mundo. Um abraço para o Josiane Alexandre de Curitiba, estão em Nova York. Que é isso, hein? Que chique, hein? Através da rádio transamerica.com.br, curtindo futebol diferente. Aqui dentro do Atlético, lançamento em vão para a relógio, a bola se perde pela lateral, girando para você em Nova York com o Neodente, a marca de implante dentário mais utilizada pelos dentistas do Brasil. Consulte o seu dentista. Girando o placar, campeonato brasileiro em Santa Catarina, placar fechado, Chapecoense 0 Atlético 0, Porto. Pela Série B do Campeonato Brasileiro, amanhã no Couto Pereira tem Coritiba e Londrina com transmissão da Transamérica. Sempre, sempre na direção do seu coração, em busca de muita emoção. Bom, Atlético, Rafael Veiga perdeu, a bola volta, passou à frente do árbitro, recupera, tá pedindo ali, recuo de bola, Thiago Heleno pro goleiro Santos dentro da grande área, vem na transição de jogada com Léo Pereira, também dentro da grande área, tá pedindo o Guimarães, devolução para Léo, marcação à distância da equipe da Chapecoense, descobriu o Thiago Heleno no bico da grande área pela direita no campo de defesa, acionou o Careca ali, ergueu a cabeça, chamou a aproximação do árbitro, faz o recuo, tá pedindo novamente, jogou na fogueira, ele dispara, faz o lançamento na frente com o Desil, árbitro parou, deu a falta. Socarrão.com, pensa em trocar de carro, acesse quem entende, se está à venda, está no Socarrão.com. A falta realmente existiu ali, né, Dalinha? Existiu, do Diego Torres para cima do Thiago Heleno, e o Atlético segue forçando bastante na tentativa da saída de bola. Vai usar o cimento de sempre na sua obra, que nada, experimenta o cimento Cauê, qualidade, resistência e tradição é igual ao melhor, pode confiar. Confiando, o Atlético na jogada com o goleiro Santos dentro da grande área, fora da grande área ele trabalha com a perna direita, abriu para Léo Pereira, dá um toque, preferiu fazer o lançamento em profundidade, a bola ultrapassa Nick de Gramado, buscou para Pablo, o desvio aconteceu, passou à frente do Marcinho, Marcelo Júnior vem para o domínio, recuou no seu campo de defesa. Guilherme de Paula pegou, falou que... Ô Moura, mais uma bola longa do Atlético, né? Foram algumas ao longo dessa primeira etapa, até porque o time não tá conseguindo sair com o seu jogo de posse e de passe mais curto, e essa bola longa o Pablo não ganha. Não é uma característica dele ganhar esse tipo de duelo, né? Segurar a bola, sustentar ela lá na frente para esperar a linha de meias chegar até o campo de ataque. É um Atlético que tem dificuldade para fazer o seu jogo, não consegue repetir a boa atuação em BH e nem de São Paulo contra o Palmeiras. É o Atlético que toca a bola pela direita, tá pedindo lançamento na frente ali, vem dominando, vem crescendo a marcação, recua de bola, recomeçou com o Wellington, na intermediária Veiga buscou, assumiu a responsa, abriu na direita, tem Diego, tá pedindo novamente, Rafael Veiga, ajeitando pra perna esquerda, faz o levantamento na esquerda, em profundidade pra Renan Norte, bom momento no Rubro Negro, ele dominou junto ali no fundo, veio o companheiro pra cima dele, Eduardo, acionou a perna esquerda, ele chama a aproximação de Bruno Guimarães, foi atropelado, o atropelado mandou seguir, levantou, tentou limpar, ingressou na grande área, bom momento para a perna direita, vai tentar o arremate, a bola voltou ali, primeiro bateu, defendeu o goleiro Jandrei, Veiga pegou na fogueira ali, pegou no susto, Jandrei fez o corte, vem para o domínio novamente com o Wellington, recua de bola do Rubro Negro na sua grande área, campo de defesa com o goleiro Santos, bom momento viveu o Atlético ali, ainda lá. Grande jogada individual do Bruno Guimarães, foi costurando, limpando todo mundo, invadiu a grande. Na hora de chutar, ele não chutou, se desequilibrou. Mas a bola sobrou pro Veiga que bateu e o goleiro da Chapecoense, o Jandrei, evitou o primeiro gol.
gol do Furacão. Marque um gol para sua saúde, consulte seu cardiologista. Hospital Cardiológico Constantino, 3139 mil. Doutor Constantino, doutor Tino, doutor Rúlia, doutor Alessandro, toda a família Constantino ligada com o Rodrigo do Financeiro Atleticano. Tá curtindo o futebol diferente da Transamérica onde você estiver? Em Curitiba, região metropolitana, litoral do estado do Paraná, a melhor transmissão para você. 17 anos ao seu lado, vem tocando a equipe da Champ, vem buscando pelo espelho dele, cumprindo o partido, vem pro domínio, partiu, tentou cruzamento na grande área com o Deseu, ela se perde, linha de fundo, tem escanteio, anote aí da linha, é o segundo pro time catarinense dela. É mais um escanteio para a Chape no corte feito pelo lateral Diego, tentativa de jogada do Vitor Andrade, escanteio pela esquerda, lá vem Diego Torres na cobrança. Sempre ele, o gringo na cobrança, Diego Torres, Torres vem para a cobrança, vem para o levantamento na perna esquerda, 1, 2, 3, 4, 5, 6 homens da equipe da Chape esperando o cruzamento. Santos está preocupado ali, pediu marcação do segundo homem que chega agora, autorizado, vem pro levantamento da grande área, partiu, perna esquerda, levantamento da grande área, na marca do pênalti, tentou um toque de cabeça, o Wellington falhou o taco, fez o desvio, afasta Renan Lodi, a bola volta, retomada por parte da equipe da Chapecoense, novo levantamento, acionando defesa, o quarto acontece, a bola cai para Pablo, recupera na esquerda, campo de defesa, ele tentou lançamento, em vão para ninguém, melhor para a equipe da Chapecoense no campo de defesa, a MGM te leva para Porto Seguro na Proclamação da República. Acesse mgmoperadora.com.br. A paixão de ir cada vez mais longe, indo longe também a transmissão da Transamérica, atingindo você. Rádio Transamérica Pop 100,3. Rádio Transamérica.com.br no Brasil e no mundo. Insistindo também a equipe da Chap, desvio aconteceu, bandeirinha confirmando, a bola saiu. Novo escanteio que favorece ao time catarinense, o terceiro escanteio. Informação para Tintim Controle com redes sociais e limitadas, o Abilhoa garante, é a Tim do futebol diferente, é você com a Tim, é você com a Transamérica, é a Chapecoense com a bola, vem o levantamento na grande área, Diego Torres, sempre ele para a cobrança, ajeitando, vai fazer o levantamento na perna esquerda, pedindo, ergueu o braço ali na marca do pênalti, tentou levantamento, tava pedindo o Leandro Pereira, levantamento à minha altura, primeiro pau, o desvio aconteceu, ajuda, ajuda no campo de defesa ali, o Veiga fez o corte, fez o desenho, a bola vem, retomada por parte da equipe do Atlético, partido no contra-ataque, tá pedindo o lançamento na frente, adiantou demais, dá um bico na bola, Eduardo, bumba meu boi, não sobe, desce, Thiago Lindo vem pro corte, ele tenta acertar a casa da equipe do Atlético, dá ele presente ali no vazio do meio, hein, chegou dividindo com o Leandro Pereira, a bola acabou saindo, arremesso, pertence ao Atlético na direita, campo de defesa, as telhas Israelite são resistentes e 100% sem amianto, acesse israelite.com.br e conheça, Israelite, confiança para o seu lar. Confiança na análise da Transamérica, Guilherme de Paula, e o jogo, Gui. É um jogo equilibrado, o Atlético não tem o mesmo nível de atuação, né? Não repete aquele futebol que conseguiu envolver os adversários nas últimas duas rodadas fora de casa, mas mesmo assim o Atlético foi perigoso, muito também pela participação do Rafael Veiga, dentro da característica dele, né? Que é entrar na área para fazer essa finalização, as duas que o Atlético teve passaram pelos pés do camisa 7. É um jogo de equilíbrio, mas com o Atlético tendo potencial para jogar mais. 27, quase 28 minutos de bola rolando, análise para 0 Chapecoense, 0 para a equipe do Atlético, Léo Pereira, ele disparou, tentou levantamento ali, chega no quarto, chega no desenho, ele meteu pela lateral, uma revista lateral que favorece, portanto, a equipe do Atlético. Time Show, talento brasileiro e a tecnologia alemã, emplacando a climatização de precisão de seu negócio, acesse diamond.com.br. Tem a revista lateral cobrada, Renan Lodi cobrou, recua de bola para Léo Pereira, era que a cabeça descobre, Thiago Lindo pela sua intermediária, aberto na direita, ele tenta o toque para Diego, vem para o domínio, vem ultrapassando a linha aqui de gramada, adiantou demais, se complicou todo ali, a bola saiu, mesmo assim ganha arremesso lateral na sua direita, câmera ataque, cobrado para ele, Pablo, coloca no chão, serviu para Diego, deu break, partiu, recuperou, recuo de bola, recomeça também com o Bruno Guimarães para a perna direita, ameaçou fazer o cruzamento, serviu Diego novamente na direita, cruzamento ao meio turno, corte de cabeça, Diego faz o desenho, a bola volta, retomada, o Torres mete o pé na bola do jeito que deu, a bola vem saindo e arremesso lateral da esquerda, campo de ataque para a equipe do Rubro Negro. Futebol não para na Transamérica, amanhã tem bola rolando, 19 horas e 15 minutos no Couto Pereira, tem Curitiba e Londrina, estaremos nessa ao seu lado, ao lado da Transamérica, o Atlético pela intermediária com Bruno Guimarães, lançamento na direita, buscou espaço, vem partindo, pode pintar o cruzamento na grande área, ele busca ali, tá pedindo Bruno Guimarães, o recuo deu certo, o toque na esquerda campo de defesa, o lançamento ali, tentou sair jogando, meio atrapalhado o Pacheco, reclama, e o árbitro acabou marcando ali, né, dela?
uma falta cometida pelo Rony ali na ponta direita de ataque do Atlético. O Diego, lateral direito, também estava ali por perto, mas a falta realmente aconteceu. O Atlético desperdiçou mais uma bola lá no campo de ataque, falta que o goleiro Jandrei bate. E para fazer o registro, Moura, é bem provável que o Atlético reclame daquele lance do Bruno Guimarães, que terminou na finalização do Rafael Veiga. Ele foi tocado dentro da área. A dúvida é se é suficiente para derrubá-lo. Eu tive impressão de pênalti, porque o zagueiro da Chapecoense em nenhum momento chega perto da bola. É um lance que provavelmente vai ser tema aí do Atlético depois da partida. E aqui Marcinho perdeu na esquerda, campo de defesa, recuperou a equipe da Chape, vem buscando, tá pedindo Eduardo, preferiu trabalhar pela sua intermediária, ligou o Márcio Araújo, ligou a cabeça, um toque na frente, ele não fez, desceu, voltou de esquerda, já tá parado ali, né, Delinha? Impedimento marcado. A defesa do Atlético fez o corte com o Thiago Heleno, a jogada já estava anulada por impedimento. Sicredi, o Popozinho estou ganhando com a poupança premiada do Sicredi. Gente que coopera, cresce. Bala rolando na arena com 10, Sicredi informa o tempo de jogo. Primeiro tempo, 30 minutos. Todos na Transamérica. Tem gente legal, tem gente bonita, tem gente inteligente, tem gente ligada na Transamérica. Certeza, Moura, tem o Luciano do Cabral, atleticano, tá ouvindo a gente. Valeu, Luciano, você é inteligente, velho. Neodente, a marca de implante dentário mais utilizada pelos dentistas do Brasil. Consulte seu dentista. Girando o placar com o Neodente dentro do Campeonato Brasileiro. Acionando no giro do placar. Rafael Porto, Portinho, bala em Santa Catarina. Chapecoense 0, Atlético 0, Porto. Pela Série B do Campeonato Brasileiro, logo mais às 9 horas da noite em Campinas. Bola rolando para Guarani e Juventude. Tô aqui, ó, e você, onde você estiver, está bem, tá ligado, tá curtindo, tá com a Transamérica do futebol diferente, grande Transamérica sempre ao seu lado, com a bola do goleiro Jandri, fora da grande área, ajeitou ali, na perna direita, ele pega, faz o levantamento, tenta o levantamento na direita, no campo-ataque, mata no peito, recuperação de Eduardo, ele tentou, lançamento também rasteiro, buscando espaço na sua direita, passou ali, ele tentou um toque na direita, partiu, foi derrubado, segundo o árbitro, bandeira acabou dedurando, houve a falta em cima do Eduardo, no toque do Vitor Andrade, a falta aconteceu aí, Darinha. Cometida ali pelo Renan Lodi para cima do jogador da Chapecoense. É mais uma falta pela direita, tentativa de cruzamento na área. Sempre ele, o canhoto argentino Diego Torres, está ajeitando para cobrança. E tem falta, leva perigo. 31 minutos e meio de bola rolando e é um primeiro tempo. Diego Torres, camiseta número 72, vem para cobrança. Vem para o levantamento da grande área. Sururu formando. Vem a pressão para cima da defesa da equipe do Atlético. Autorizado o gringo. Na perna esquerda, responsabilidade para cobrança. 1, 2, 3, 4, 5 homens pela esquerda. Bateu direto à minha altura. Mete a cabeça. Fez o quarto ali, o Diego, a bola se perde, ele foi mais um escanteio aí, Delinha. Agora pela ponta esquerda, lá vem mais um cruzamento na área do Atlético. Agora mudou o batedor. Bruno Pacheco, lateral esquerdo, é quem vai para a cobrança no escanteio. Pé na esquerda, é canhoto também. Vem Bruno Pacheco para a cobrança, 32, anote, 32 minutos de bola rolando. É um primeiro tempo 0-0. Santos está pedindo atenção de todo mundo. Na perna esquerda saiu o cruzamento, levantamento, agri cabeça e chica-se todo no vazio. Dentro da grande área ali, o Pablo ajudando, meteu pela bola, fez o quarto, a bola volta. Retomada por parte da equipe da Chape. Subiu o Thiago Heleno, o corte de cabeça. Deixa passar, Pacheco, a bola sai, a cabeça lateral. Chegou o clube da economia, Jacobá, o clube mais esperado do ano. Faça agora seu cadastro pelo site clube da economia jacomar.com.br, pelo aplicativo ou nas lojas físicas da rede e seja um membro e receba descontos exclusivos todos os dias. Quem garante é o seu Jacó, Jacózinho Raro, Henrique, a Gabriele, o Rodolfo, Vanderlei, a Luana do Market, toda a família Jacomar ligada aqui, ó. Transamérica. Ligada com você, Guilherme de Paula, análise 0-0 o jogo, Gui. É, não é um grande jogo, né? Nenhuma das duas equipes consegue trabalhar mais a bola, fazer grandes jogadas. O Atlético teve a sua melhor jogada, foi individual do Bruno Guimarães. Ele passa por três defensores e a jogada termina na finalização do Rafael Veiga. Mas não é aquele jogo que normalmente o Atlético consegue fazer com triangulação pelo lado do campo, chegando naturalmente ao ataque. O Atlético tem 60% da posse, mas essa troca de passes não representa um time com profundidade, criando oportunidades.
tá passando longe disso. Primeiro tempo equilibrado, mas num nível lá embaixo. O que pode passar perto é essa falta aí, hein, Delá? Em cima do Bruno Guimarães, cometida pelo Diego Torres lá no campo de defesa da Chape, pelo lado direito é a chance do Atlético na bola parada. Tem falta ali. Todo mundo na área, Marcinho e Veiga na bola. Tem falta, leva perigo, vem o Atlético, vem pra cobrança, Bruno Guimarães, Veiga na cobrança ali, Marcinho na cobrança, autorizado, pop, então o levantamento da grande área, perna direita, bateu mal com o desvio, a bola vai embora, linha de fundo, que cobrança foi essa aí da linha? O Marcinho tentou bater e pegou muito mal. Agora veio o escanteio com o Rafael Veiga, antes o árbitro dá uma bronca em todo mundo lá dentro da área, dizendo que não quer saber de agarrar entre os jogadores. Sob o comando do Thiago Nunes, o Atlético já marcou 6 gols de bola parada, originados de bola parada, 1 de pênalti e 5 em cobranças de faltas laterais ou de escanteio. Lá vem o Veiga. Tem ele, tem Veiga na cobrança, tem habilidade na perna esquerda, vai meter o cruzamento, levantamento da grande área, só meter na cabeça de alguém. Vem o Atlético em busca do primeiro gol, se fecha a equipe da Champ, autorizando, partiu pra bola, perna esquerda, bateu fechadinho, desceu, a bola vai embora. Linha de fundo ali, pediu toque, pediu escanteio. Quase, quase o Atlético nessa ali. Jogada perigosa, hein? Da linha, foi o Léo Pereira nessa, Léo? Um bolo de jogadores ali. Thiago. É um bolo, viu, Morinha? É um bolo. Então foi o bolo. Foi o bolo, tá bom, ali, não se conseguiu identificar ali no replay, não? E fecha o Atlético, se segura o torcedor rubro-negro, na movimentação vem pra cobrança o Torres, hein? Pediu pra bater, bate tudo ali o gringo, pelo jeito vai bater direto, autorizando, vem pra cobrança, partiu pra bola, perna esquerda, bateu, Santos! Então tapa na bola por segurança, linha de fundo, é novo escanteio dela. O Torres já marcou um golaço de falta contra o Paraná na Vila Capanema, buscou o ângulo, Santos espalmou, lá veio o escanteio com Bruno Pacheco. Pacheco da cobrança, nova cobrança, é o quinto escanteio que favorece o time catarinense. 36 para 37 minutos, é o primeiro tempo, na perna esquerda saiu o levantamento na marca do pênalti, foi em subpábulo, meteu a cabeça, fez o quarto que é o Braviga, ele pisa na bola, tenta sair jogando, sofre a carga ali, o árbitro para, dá a falta que favorece o Atlético, intermediária, Cambu de defesa, a melhor carne da melhor maneira, casa do Zé, o espetinho mais famoso da cidade. Casa do Zé, no Batel, tem estacionamento bem fácil, bem na pracinha ali. E lá você vai ser muito bem recebido na Casa do Zé, no Batel. É a Rede Transamérica com o Atlético. Tenta no câmera track, Eduardo faz o corte. Recuperou por partida da equipe da Chape. Atenção, síndicos. Tudo que você precisar em reforma de fachadas e manutenção predial é com a PNG Obras. Acesse pngobras.com.br. O ligue 3537-6925. Fale com o Alisson e também com o Alex. É a dupla que cuida lá da PNG Obras e estão ligados no futebol diferente. Valeu pela parceria na Transamérica, parceiro também da Transamérica. Nas horas vagas, Guilherme de Paula, análise durante os 90 minutos, 37, 38 agora, e o jogo, hein, Gui? Moura, é importante falar sobre o lado direito do Atlético, né? Com o Diego Ferreira e o Rony, dois jogadores que não têm conseguido se destacar na parte ofensiva. Defensivamente, o Diego não tem sofrido muito, às vezes com o Vitor Andrade. Olha a Chape. É o Tofo, abriu na direita para Eduardo. Ameaçou o cruzamento para a perna esquerda. Rolou o Racerinho. Quem chega? Não chega ninguém. Chegou na sobra. Chegou batendo de primeira que fez. Vem no contra-ataque. Equipe do Atlético com ele. Marcinho. Bom momento, Marcinho. Veiga tá pedindo. Preferiu vir sozinho pela intermediária para a perna direita. Por sobre a meta. Arriscou e arriscou errado. Perdeu um grande ataque ali, hein, Dalinha? O Veiga estava completamente sozinho à esquerda. O Marcinho conduziu bem ali para o meio, puxou bem, arrancou na direção da grande área da Chape, mas aí tomou a decisão errada. Melhor jogada era o passe. Ele tentou o chute e chutou longe da meta do goleiro Jandrei. E no ataque da Chapecoense, Araújo deu-lhe uma furada que foi coisa feia. A chuva, Delinha, a chuva acaba fazendo isso, entendeu? Às vezes, dependendo do peso da água, ela corre, né? E detona a bola para um lado, né? Ele chegou certeiro, fez o cálculo ali, mas a chuva enganou. Olha, Eduardo, olha a equipe da Chape, cruzamento, levantamento da grande área, forte demais, a bola passa, abertura de extensão da grande área. Guilherme de Paula, pegou, falou, Gui. Eu falava sobre o lado direito, né? Ofensivamente, ele não funciona. Defensivamente, não há grandes prejuízos, né? O Rony até cumpre a função ali de acompanhar
o Bruno Pacheco de fechar ali a segunda linha de quatro pela direita, mas ofensivamente é um cara que não rendeu nada. Aliás, os jogadores de lado de campo não estão bem. Marcinho também não faz uma boa partida no aspecto ofensivo. Dá para melhorar, o jogo tá equilibrado muito porque o Atlético não consegue jogar o que jogou recentemente. Hospital Sugestão, a sabedoria e tradição da medicina curitibana, saiba mais em www.hospitalsugestão.com.br. A família Sugestão, a quatrenza maiorica, a equipe do Atlético tentou ali, Bruno Guimarães foi empurrado, caiu, entrou, parou, não, diz que a falta foi o contrário, é isso, Dalia? O Bruno Guimarães foi a loucura, foi o desespero, levou as mãos à cabeça e rapidamente saiu de perto, porque ele já tem cartão amarelo, mas o árbitro deu a falta pra Chape. Nessa não entendi. Você compra carro em site que vende guarda-chuvas? Claro que não, pessoal tem carro, sacarrão.com. Lidera há mais de 15 anos, Tairone Eduardo. Ligados da Transamérica, ligado aí que o Chape vem buscando. Vitor Cavalho tentou de velho direito, um petardo. Meteu a bola, passa, Santos acompanhou, ele é perigoso, hein, Dela? Ele veio cortando todo mundo, da esquerda para a direita, fazendo dribles, procurando abrir espaço para o chute de perna direita e soltou um canudo. A bola passou raspando o ângulo esquerdo no Santos, quase um golaço do Vitor Andrade. Ali o Vitor Andrade quase levou perigo, hein, Gui? Ele não é o primeiro, hein? É o jogador mais perigoso da Chapecoense. As jogadas que ele tem feito não tem sido em cima exatamente do Diego Ferreira, não é um problema individual, mas sim de setor, né? Nesse lance, por exemplo, ele carrega a defesa do Atlético, ninguém consegue marcá-lo e ele finaliza. É mais uma das promessas do Santos, né? Ele apareceu muito bem na equipe do Peixe, depois foi para Portugal e agora tá na Chapecoense. Já fez bom jogo contra o Paraná, se lesionou aqui e hoje é o melhor jogador do primeiro tempo até agora. Rede Transamérica, campeonato brasileiro, jogo em atraso, 20ª rodada, Brasileirão 2018, na parada com o Sicredi. Eu poupo sim, estou ganhando com a poupança premiada do Sicredi, gente que coopera cresce. A bola rola solta na arena com a Dai, Sicredi informa o tempo de jogo. Primeiro tempo, 41 minutos e meio. Todos na Transamérica. Tá ligado na Transamérica, tá ligado com o Neodente, a marca de implantes dentários mais utilizada pelos dentistas do Brasil. Consulte o seu dentista. Tem gente ligada aí, moleque. Jefferson do Uberaba, ele falou furacão hoje. É 3-0, Moura. Ligado com o giro do placar para Neodente, giro do placar do Campeonato Brasileiro em Santa Catarina, com chuva, bola rola solta. Chapecoense 0, Atlético 0, Porto. Série A do Campeonato Brasileiro no sábado, 4 da tarde, em Porto Alegre, tem Grêmio e Paraná Clube. Anunciando o Grêmio e Paraná Clube com Jaciel de Oliveira, sábado, 4 da tarde. Domingo também, Jaciel em campo, Timarço da Transamérica em campo. Amanhã tem Curitiba e Londrina, estaremos nessa. É a Rede Transamérica ao seu lado. Campeonato Brasileiro, Série A, Série B, Transamérica com você. Transamérica. Tentou sair jogando aqui da Chapecoense, lançamento na frente, chegou ali o Léo Pereira, afasta o perigo, meio sem querer, deu, pintou, leva o lançamento na grande área, saiu o Jandrei, deixou a perna direita ali. Tava esperto ali, protegeu o goleiro Jandrei nessa. Pensou em construir, nem se desse nome, Pavim, Pavim, pensou em cimento, compre Cauína, Pavim, Pavim, 3311-8500. Quem garante é o Júnior Lopes, o seu Pavim, toda a família Pavim, Pavim, 4-3 amanhã, desce novamente, buscou ali Marcelo Araújo, abre jogada na esquerda para Pacheco, cruzamento, grande área, levantamento, primeiro pau, chega do corte, desviou ajudando, Bruno Guimarães, meteu a cabeça do outro lado, Léo Pereira, a bola vem saindo e a revista lateral que favorece a equipe da Chape na direita, no seu campo de ataque. Movimentação com Unimed, Unimed Curitiba, cuidar de você, esse é o plano. Doutor Rachet, doutor Mark, doutor Hugo, toda a família Unimed da Transamérica. Doutor Rachet marcou presença hoje no lançamento do Curitiba Vôlei, né? Lá da Gisele Miró, do Clésio Prado, que é o técnico, tava lá também uma galera muito esperta, uma festa muito bonita no vôlei, primeira liga aqui em Curitiba, isso vai dar o que falar também, é o vôlei curitibano, tá valendo. Aqui sai jogando a equipe do Atlético, com o goleiro Santos ali, pela movimentação, vem buscando espaço no seu campo de defesa, pintou toque para Léo Pereira, recuperou novamente Santos dentro da grande área, na marca do pênalti, ele dispara, faz o levantamento, uma ultrapassa ali que divide o gramado, forte demais, vem saindo em arremesso lateral de graça que favorece, portanto, a equipe da Chapecoense. Fala aqui. Moura, o Atlético vai terminar o primeiro tempo sem ganhar nenhum duelo individual nessa bola mais longa, né? E tentou algumas vezes.
Nem com o Rony, nem com o Pablo. O jogo pelo, do Atlético é pelo chão. Renan Lante levou a melhor, agora vem pela esquerda. Lançamento para Marcinho, bico da grande área. Por um momento ajeitou para a perna esquerda. Cruzamento, desvio. Chega no corte ali, chegou firme na marcação. Fez o corte, fez o desvio, mas se perde linha de fundo. É escanteio que favorece a equipe do Atlético. Não deu arremesso lateral. Apenas o arremesso lateral na esquerda do campo de ataque ali com o Renan Lodi. O tempo vai passando. 44, quase 45. Arremesso cobrado em direção à grande área. Bico da bola do Tiani. Fez o corte. A bola volta, retomada ali, protegeu-se, sair pertence ao Atlético. Por parte do Desil aconteceu, a bandeirinha sinalizou que não, que o arremesso pertence, portanto, à equipe da Chapecoense. Completa aí, dela. Um minuto de acréscimo. 46, 45 agora. Buscou ali Márcio Araújo. Tá pedindo lançamento na frente. O bico na bola do Léo Pereira. A bola se perdeu. Tem arremesso lateral na direita. Vem pra essa equipe da Chapecoense na direita do seu campo de ataque. 45 minutos e meio. Eduardo dominou, ligou a cabeça. Faz o lançamento na direita. Márcio Araújo. Devolução para Eduardo. Pode pintar o cruzamento. Ameaçou na primeira. Na segunda, rasteirinha para Márcio Araújo. Se atrapalhou. Tentou ali pro Vitor Andrade na frente. A bola se perdeu. Se embolou todo ali. Só que ninguém se machucou, né, Dalinha? Isso, o Renan Lodi apenas fez a proteção, o Vitor Andrade caiu rolando por cima do lateral esquerdo do Atlético, os dois se embolaram pela linha de fundo e a bola saiu, tiro de meta, Furacão. E a chuva continua, né, Dela? E agora aperta. Exatamente. E a previsão para o segundo tempo é que vai apertar mais, viu, Daninha? 46 minutos. Tiro de meta ali. Goleiro Santos na cobrança. Na perna direita meteu quando apita o árbitro. Fim de papo. Primeiro tempo. Bola rolando. Arena Condá. Chapecoense 0. Atlético 0. Vem aí. Intervalo diferente. Rafael Porto. Porto. Vai lá. Júnior, intervalo de jogo em Chapecó, 0-0 entre Chapecoense e Atlético. 20ª rodada do Brasileirão 2018, partida atrasada do Campeonato Brasileiro. Reportagem Transamérica em Santa Catarina, Robson De Lazari. Jogadores do Atlético vão deixando o gramado, se reúnem ali no centro do campo. E vão saindo todos juntos. Eu, Robson De Lazari, reportagem Transamérica na Arena Condá, em Chapecó. Guilherme de Paula, depois do intervalo, o que você vai destacar desse primeiro tempo de 0 a 0 entre Chape e Furacão? Sem grandes emoções, era um jogo mesmo para 0 a 0, dois times sem capacidade criativa, né? Nem de jogar no contra-ataque, nem de se aproveitar de erros de passe, e eles aconteceram bastante. O que mais chama atenção é o nível do Atlético hoje no primeiro tempo, bem abaixo do que foi em Belo Horizonte e em São Paulo. Um time sem conseguir envolver o adversário, construir jogadas desde a defesa, muita bola longa e o time não segurou a bola lá na frente. Dá para melhorar muito, foi um primeiro tempo equilibrado, mas com um nível lá embaixo, Porto. Vamos pro intervalo, a gente volta daqui a pouquinho com o segundo tempo de Chapecoense e Atlético no futebol diferente da Transamérica. Transamérica. Peças para a reposição do seu trator. Tratoraço. Correias em geral. Se você precisa de peças para o seu trator. Tratoraço. Tratoraço. E também procura correias em geral. Tratoraço Curitiba não tem igual. Tratoraço. Tratoraço. 3333-2525. Eu confio em você. Poucas podem ser tão encorajadoras. Quem confia, acredita no seu melhor. Acredita que ao seu lado vai ser melhor. Quando escolhe telhas Israelite, você confia. Você coloca em nossas mãos o bem-estar da sua família. E nada diz tanto a respeito de alguém quanto a forma como escolhe proteger quem ama. Isso é confiança. E há mais de 40 anos trabalhamos para merecer a sua. Telhas Israelite. Confiança para seu lar. Encontre a solução ideal para a sua obra nas lojas Balarote, com a linha de impermeabilizantes Quartzolite. Da fundação à parede, para sua cozinha, seu banheiro e até para sua piscina, use Quartzolite. O impermeabilizante feito especialmente para áreas que têm contato. O número de sorrisos que já deu. As vezes que seu coração bateu mais forte.
mas existe um cálculo que ajuda a multiplicar momentos assim. Faça uma simulação do consórcio de imóveis Ademilar. Acesse o site e escolha o valor do crédito ou das parcelas que você deseja. Investir no seu futuro custa pouco e vale muito. Ademilar, consórcio de investimento imobiliário, o investimento da sua vida. Comida mexicana ou um hambúrguer? Rodízio de pizza ou petiscaria? Você vive na dúvida até na hora de escolher um lugar legal pro happy hour, não é mesmo? Por isso, na hora de comprar tintas, não arrisque. Só na Virgínia você tem ajuda para comprar a tinta certa e mais de 5 mil itens com o melhor preço do mercado. Cobrimos qualquer oferta anunciada. Compre pelo site ou nas lojas físicas. Virgínia, especialista em tintas. tintasvirgínia.com.br. Na hora de comprar um bem durável, como um carro, por exemplo, você faz uma procura incansável, porém nada te agrada. Você até que acha um carro meio parecido com aquilo que você queria, mas não é aquela coisa. Aí você pensa, na foto tudo é bonito, mas e a procedência, a confiança? Calma, experimente Belos Car, novo site, um novo conceito, equipe online e o principal, transparência. Acesse o site beloscar.com.br. Cinto de segurança salva vidas. Se você pensou em material de construção, é só lembrar desse nome. Cimento Cauê é na Pavim Pavim. Pensou em construir? Lembre-se deste nome, Pavim Pavim. Pensou em cimento? Compre Cauê na Pavim Pavim. 3311-8500. Pavim Pavim. 3311-8500. Já vou logo avisando que aqui é limitado. Tim, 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 controle é assim. Tem WhatsApp, tem Facebook, Instagram pra quem curte. Ligações ilimitadas pra trocar uma ideia esperta. E mais 4 GB, tudo na mesma oferta. Tá com ciúme? Tá com ciúme? Troca de chip e assume. Tá com ciúme? Tá com ciúme? Passa na Tim e assume. Saiba mais em tim.com.br/TimControle. Dente, maior fabricante de implantes dentários do Brasil, tem um convite para você. Na hora de torcer pelo seu time, pense Nel. Ou seja, torça bastante, mas torça na paz, com respeito por todo mundo. Porque pensar Nel é aproveitar as coisas boas da vida do jeito que elas devem ser aproveitadas, com alegria e autoconfiança. Nel Dente, novos sorrisos todo dia. Você quer uma redução de até 60% no custo de sua portaria? A Hiseg Portaria Remota tem a solução. Solicite uma visita através do site hiseg.com.br. Fone 3049-4747. Uma empresa do grupo Deuseg Serviços. Há 30 anos no mercado paranaense. Opa, meu amigo, posso ajudar? Oi, parceiro, vim comprar cimento. E vai levar qual hoje? Ah, me vê o de sempre. Pô, mas o de sempre? Experimenta o cimento Cauê, é igualzinho. Igualzinho? Ou melhor. Mas esse cimento Cauê tem a mesma qualidade? Com certeza. Tá brincando. Tem resistência? Ou se tem. Ah, e a tradição? Tem de sobra, pode confiar. Toda obra merece a força do cimento com a sua garra. Na hora de escolher, escolha cimento Cauê, igual ou melhor, um produto Intersemente. A sua rádio onde você estiver. Continuamos com a Jornada Esportiva Transamérica. Estamos de volta com o futebol diferente da Transamérica. Intervalo de jogo lá em Chapecó, na Arena Condá. Chapecoense e Atlético empatam em 0-0. Jogo da 20ª rodada do Brasileirão 2018. Partida estava atrasada. O Atlético não conseguiu chegar a Chapecó na primeira tentativa. Por isso o jogo foi atrasado, foi adiado e está acontecendo nesta quinta-feira. Daqui a pouquinho tem bola rolando pela Série B do Campeonato Brasileiro para Guarani e Juventude. Partida da 27ª rodada da Segundona Nacional. Guilherme de Paula, você falava antes do intervalo sobre o primeiro tempo de poucas emoções lá em Chapecó. Não foi muito bom o jogo até aqui. Não foi. O nível é fraco e, assim, Porto, dá pra se esperar mais do Atlético. É o time que tem mais a entregar. A Chapecoense é mais ou menos por esse caminho mesmo que ela tentaria vencer o Atlético. Em alguns momentos, uma marcação mais adiantada, colocando seus homens à frente, às vezes com 6, 7 jogadores até no campo de ataque. Em outros momentos, recua a marcação, mas é muito através desse jogo físico, né? Na tentativa de roubar a bola, de armar um contra-ataque.
e dependente do Vitor Andrade para finalizar. Aliás, esse jogador, né, que atua como ponta esquerda nessa equipe da Chapecoense, foi o jogador mais perigoso, porque individualmente conseguiu desequilibrar a marcação do Atlético. E foi só. Os dois times mais ou menos tiveram praticamente as mesmas oportunidades, né? Ninguém se destacou, não houve uma supremacia nem nessa maneira. E no caso do Atlético, especificamente, é muito pela falta do seu jogo sair mais naturalmente, né? O Atlético é um time que, é claro, houve uma ruptura muito grande com o Fernando Diniz, mas ainda é uma equipe que tem na sua essência o gosto de trocar passes desde a defesa, de jogar com bolas mais curtas, tentando atrair o adversário para ter mais espaço, né? Para ter mais campo. E isso não aconteceu. O Atlético até tentou, é verdade, né? Forçou em alguns momentos, até perdeu essa bola. E quando não perdeu, apresentou o seu principal defeito, que foi a bola longa. Esticou muita bola. E aí é importante a gente se referir aos desfalques que o Atlético tem. Quando o Atlético joga com essa bola mais longa, ela vai funcionar com jogadores que têm essa capacidade para fazer o pivô. E aí Marcelo Cirino tem, Nicão tem. São dois caras que estão fora, até por isso que está jogando o Rony. O Pablo, ele é o melhor centroavante do Atlético, isso é indiscutível. Mas ele é um centroavante para receber no espaço essa bola para finalizar e não exatamente um jogador para fazer o pivô. E muito menos para disputar essa primeira bola, né? Que é essa bola mais longa. Um chute direto dos zagueiros, um lançamento direto para o Pablo, normalmente ele perde. E hoje foi até mais impressionante que o normal, porque o Atlético perdeu todos esses duelos dessa maneira, né? Ou seja, saía tocando na sua zaga e normalmente o jogo não fluía e logo tentava a bola longa. Léo Pereira errando muitos passes, Thiago Heleno, que nunca foi um jogador que tivesse uma fineza técnica, né, para sair jogando, para procurar o primeiro volante, não inicia muito bem as jogadas, tenta sempre o passe mais longo, também errou, mas o receptor do passe também não foi bem. No caso, o Pablo e o próprio Rony. Ofensivamente, é um time do Atlético que criou muito pouco. Conseguiu, em alguns momentos, com finalizações do Rafael Veiga, e aí teve uma jogada interessante que passa pelo Wellington, ele acha o Veiga muito bem e o Veiga finaliza, o Jandrei faz uma defesa. Depois tem mais uma oportunidade que o Atlético cria em uma jogada individual do Bruno Guimarães, né? Ele ganha de todo mundo, reclama de um pênalti no final dessa jogada. E aí é importante a gente fazer um parênteses para esse momento, para essa segunda finalização do Rafael Veiga, porque o Atlético provavelmente vai reclamar do pênalti. A minha impressão, vendo algumas vezes o replay do lance na televisão, é que o Bruno Guimarães, ele até é tocado, mas ele força de alguma maneira, ele força esse contato, acaba caindo um pouquinho antes do que era o movimento natural. Até é um toque muito de leve, mas ele força a jogada, não marcaria o pênalti. Na hora, até tive a impressão que ele foi derrubado, mas na verdade ele dá uma grande forçada por ali. Não foi pênalti, o Atlético até pode reclamar, porque dia desses até falou de arbitragem, mas o resultado do primeiro tempo não passa por isso. Passa mais por um equilíbrio. Eu citei as oportunidades que o Atlético teve. A Chape também as teve, principalmente com o Vitor Andrade, e ficou meio por ali. Atlético com uma bola parada sempre perigosa, né? Especialmente nos escanteios do lado direito, quando o Rafael Veiga bate e o Atlético coloca 5 jogadores na pequena área. Tirando isso, Rony mal na partida, Marcinho também ofensivamente está devendo. Até os volantes que participaram das jogadas mais perigosas, e foram duas apenas, eles podem participar mais, né? O jogo passa muito por eles e eles também não estão acertando muito. Em resumo, é um segundo tempo que dá para ser bem melhor, especialmente pelo lado rubro-negro. A segunda etapa vai começar, Porto. As duas equipes já voltaram para o segundo tempo. Vai rolar a bola para a segunda etapa de Chapecoense e Atlético. Volta na Transamérica, o locutor emoção do rádio brasileiro. Ao seu lado, sempre contigo, Marcio, da maior e melhor rede de rádio do Brasil, Transamérica. Vem aí o segundo tempo. Ô, Delo, alguma alteração aí, Delinha? Não, nem Chape, nem Atlético, ninguém mudou. Ninguém mudou, ó. A intensidade mudou, da chuva também, uma coisa tá complicada realmente. Um pouquinho, né, Adela?
Mas tá diminuiu todo... um pouquinho. É, diminuiu. Tá todo mundo rezando por você, tá bom, Dela? A direita a equipe Obrigado. Da Chapecoense, a esquerda a equipe do Atlético vem ganhar o segundo tempo na Transamérica. Rede Transamérica, Campeonato Brasileiro. Jogo em atraso. 20ª rodada do Campeonato Brasileiro. Tudo pronto. Apita um árbitro, a bola está rolando para você, ouvinte Transamérica. Futebol com a marca Transamérica. Vem pra Transamérica, vem pro segundo tempo. Mais 45 minutos totalizando. 90 minutos de muita emoção no campo do seu rádio. Chegou ali o Vitor Andrade, já batendo a primeira de longe pra longe. A bola se perde ali de fundo. É apenas tiro de meta que favorece, portanto, ao goleiro Santos da equipe do Atlético. Futebol não para na rede Transamérica. Calendário esportivo pra você amanhã. 19 horas e 15 minutos tem Curitiba e Londrina. Estaremos nessa com bola rolando. Bola solta no sábado. Tem Grêmio e Atlético, Grêmio Paraná Clube com Jacir de Oliveira. E no domingo tem Atlético e Fluminense com Jacir. É a equipe Transamérica escalada. Final de semana, bola rolando, bicho pegando. Aqui dentro do Atlético, primeiro ataque. Tá pedindo Veiga, tentou lançamento e profundidade, buscando pra Rony. Chegou no desvio ali, pico na bola, faz o corte. Thierry meteu longe. Não quis saber de brincadeira, não, hein, Dalinha? Chutou para onde estava virado. Jogadores do Atlético até pediram um escanteio, mas o árbitro sinalizou que a bola saiu pela linha lateral. É apenas arremesso lateral para a equipe do Atlético. Tim controle com redes sociais ilimitadas. Quem garante o Abilua e toda a família Tim. Arremesso lateral. Vem para a movimentação ali. A equipe do Atlético arremesso cobrado. Buscou para Pablo. Junto à linha de fundo. Junto ao pau da bandeira ali. Ele foi para o solo. Reclamou. A tribuna seguir. Segue o jogo. Rony também na jogada. Recuperação. Mete a cabeça. Léo Pereira buscando pela intermediária. Protegeu. Faz o giro. Melhor para a equipe do Atlético pela direita com o Diego Tavares. Ajeitou para a perna direita para pintar o cruzamento. Levantamento da grande área. Jandrei acompanha com tranquilidade. Virgínia, especialistas em tintas. Mais de 5 mil itens e o melhor preço do mercado. Compra online ou nas lojas www.tintasvirginia.com.br. É a vez da equipe da Chape novamente. Vem trabalhando, vem pela direita ali. Encara seu marcador. Partindo. Tentou, rolou mais atrás. Recomeçou. Tá pedindo Torres do Gringo. Abre na direita para Eduardo. O combate para cima dele. Buscando espaço com Torres novamente. Viu a passagem no vazio. Entrada da grande área. Travado. Travado e travado com falta. Lamentável. Toma amarelo. E faz uma falta o Pablo que pode levar perigo ali, Dalinha. Até porque o Diego Torres já provou que bate muito bem com o pé esquerdo. Pablo derrubou o meia da Chapecoense. Chance muito perigosa para o time catarinense. Falta no campo de ataque um pouquinho mais pela direita. É, e foi mais ou menos ali que na Vila Capanema o Diego Torres meteu essa, hein, Dela? Isso, marcou um golaço contra o Paraná e no primeiro tempo o Santos fez uma boa defesa numa cobrança de falta do argentino também. Hospital Sujeição, a cuidar de delicadeza na medicina curitibana, saiba mais em www.hospitalsujeição.com.br. Tem falta que favorece, portanto, a equipe da Chape. A falta leva perigo. Santos, o goleiro na orientação, tem um homem vindo um pouquinho mais para a direita ali. Na formação de barreira da equipe do Atlético Tanheiro, Diego Torres na cobrança, vem o gringo, Santos está preocupado, 1, 2, 3, 4, 5, 6 homens, 2 da equipe da Chape atrapalhando, autorizando, vem para a cobrança na perna esquerda, olhou do ladinho ali, responsabilidade para ele, mãos na cintura, vem para a cobrança Diego Torres, ameaçou, partiu, perna esquerda por cobertura na barreira, subiu, fez o corte, a bola volta retomada por parte da equipe da Chape, retomou ali o zagueiro, ele faz o levantamento na direita, ingressou ele. Surpreso, Torres meteu a cabeça, Thiago Heleno. Na frente do Santos, ele faz o giro, mete pela lateral. Na Beloscar, transparência, prioridade. Todos os veículos são periciados. Não deixe de conferir, Beloscar. Logo após o Parque Barigui, com o Silvan, com o Rodrigo, com a Thaís, com o Fabinho, tá ligado? Vou conseguir, Fabinho, fica ligado aí. O Paulinho também. Aqui tocando a bola, portanto, a equipe da Chape, novo cruzamento, mergulha Santos. Faz o corte ali, meteu o toque na bola. A bola retomada por parte do time catarinense, pela sua intermediária, Márcio Araújo, ele tenta levantamento na frente ali, Diego Torres participa da jogada, o desvio aconteceu, parcial, chegou a falta, o árbitro não seguiu, se aqui o jogo tá valendo tudo, com Márcio Araújo pela recuperação, abriu na direita para Eduardo, vem o time catarinense pela meia direita, 4, 4, 5 minutos aí insistindo, toque de bola, tentou ali o Torres, devolução para Márcio Araújo, tá pedindo na frente Eduardo, marcação do Pablo tentando ajudar no campo de defesa, ele parte para cima com o desvio, a bola sai, no almoço ou jantar, a melhor opção é a casa do Zé, de terça
terça, domingo, casa do Zé do Batel, bem na pracinha, tem estacionamento bem fácil pra você. Fácil foi a defesa do Santos em dois tempos, saindo jogando, 5 minutos de bola rolando, ele jogou rapidinho na direita, não teve domínio ali, acabou se atrapalhando todo o Diego Tavares, a bola sai, o arremesso lateral de graça pra equipe da Chapecoense, na esquerda no seu campo de ataque, recua e bola no campo de defesa, recomeça pela sua intermediária, o Tavares vem buscando, fez o toque ali na movimentação, trabalhou a jogada, buscando novamente cutucando a jogada ali, tentou lançamento forte na esquerda, não deu, a bola acabou saindo na movimentação que favorece a equipe do Atlético na sua direita, no seu campo de defesa. Transamérica com você, você com a Transamérica, parceria perfeita no futebol. 5 minutos e meio, Guilherme de Paula, segundo tempo, já dá para visualizar aí, Gui? Ah, um segundo tempo que no nível técnico segue bem parecido, né? O Atlético de novo não consegue rodar a bola, trocar passes, que é o forte desse time, mas hoje tá sentindo falta sim do Nicão, que é um cara que foi bem importante lá. Do Atlético, faz o lançamento na frente de Jandrei, mata no peito com tranquilidade ali o goleiro da equipe da Chape. Sicredi, o Popozinho, estou ganhando com a poupança premiada do Sicredi, gente que coopera, cresce. A bola rola solta na Arena Condá e Sicredi informa o tempo de jogo. Segundo tempo, 6 minutos e meio. Todos na Transamérica. Tem, segundo tempo, tem gente ligada na Transamérica aí. Tem o Bruno, ele tá falando de Araucária, ouvindo a gente pelo aplicativo atleticano. Valeu, Bruno, tá ligado com o Neo Dente, a marca de implantes dentários mais utilizada pelos dentistas do Brasil. Consulte o seu dentista. Ligado com o Porto no giro do placar, girando o placar para você. Segundo tempo, 20ª rodada. Jogo em atraso, Campeonato Brasileiro, Série A fechado. Chapecoense 0, Atlético 0, Portinho. Primeiro tempo em andamento em Campinas. Pela Série B do Campeonato Brasileiro, Guarani e Juventude empatam em 0-0. Tentou lançamento na frente, tentou troque ali por Torres, chegou com falta, o árbitro parou a cor. Atenção, síndicos, tudo que você precisar em reforma de fachadas e manutenção predial é com a PNG Obras. Acesse pngobras.com.br, o ligue 3537-6925, adotou? 3537-6925, Alisson e o Alex. Dupla marcando presença da PNG Obras do futebol da Transamérica. Sai jogando o Atlético da sua direita, campo de defesa com o Thiago Heleno, zagueiro. 8 minutos de bola rolando, ele faz o toque na frente errado. Recuperação por parte da equipe da Chapecoense pela intermediária com Márcio Araújo. Viu a passagem, vem passando no vazio, abriu na direita, Eduardo passa, fecha a marcação do Marquinhos, do Marcinho em cima dele, levantamento, desvio, a bola passa à frente. Passou à frente do Santos, do Thiago Heleno, que está então dando uma bronca ali. Dela. Isso, sai dando uma bronca e reclama muito o atacante da Chapecoense, o Leandro Pereira, alegando que o último desvio foi do zagueiro do Atlético. O árbitro deu como desvio do jogador da Chape, chance perigosa no cruzamento do Eduardo pela direita. É, a bola acabou saindo, portanto, marcando ali apenas o tiro de meta que favorece a equipe do Atlético. Reclamações do torcedor da equipe da Chapecoense. Foi escanteio, Moura. Ah, foi escanteio. A bola, né? Toca no Léo Pereira, o árbitro errou. Errou. Então errou o árbitro. E o erro tá feito, não tem como voltar, segue o jogo, é tiro de meta que favorece, portanto, a equipe do Atlético ali. Mas, claro, a gente sempre falando a verdade aqui no microfone da Transamérica, isso que é legal e tá certo. Errou, e o árbitro errou e favoreceu, portanto, a equipe do Atlético. Tiro de meta cobrado, levantamento na frente, a bola vem retomada por parte da equipe do Rubro Negro, na direita do seu campo de defesa, tentou sair jogando, faz um giro ali, Diego, a marcação para cima dele, dois em cima, o árbitro parou, pegou a falta. Falta que favorece, portanto, a equipe do Atlético da direita. Marca um gol para sua saúde, consulte seu cardiologista. Hospital Cardiológico Constantino, 3013-9000. Doutor Alessandro, sempre batendo aquele bolão, joga muito, hein? Atacante, matador, se deixar, o braço esquerdo vai no olho direito. Aqui toca a bola, portanto, a equipe do Atlético, recupera pela sua intermediária, segura central da contra-ataque. Vem ele, vem pro domínio, tem uma passagem, tem o lançamento na direita para Rony, bico da grande área. Quem sabe o momento descobriu na grande área, o toque curtinho, voltou para Martinho, erguendo a cabeça, pode vir para remate, bateu de direita, longe, bateu mal, hein, Dalinha? O Atlético até construiu, Moura, bem a jogada ali pelo lado direito, de pé em pé, deslocamento,
Daí na hora do chute, batida do Marcinho cruzado, sem perigo para o goleiro Jandrei, que cobra o tiro de meta. O Guilherme, é cedo para falar ainda, 10 minutos, mas é aquele jogo que tá se arrastando pro empate em 0-0, que tá complicado ali. É, parece que ninguém quer meter na rede, né, Guilherme? Aquele jogo com super cara de 0-0, Moura, você tem toda a razão. Os dois times com muita dificuldade de construir. É bem provável que esse jogo, se sair gols, ele se decida mais pelo erro do que pelo acerto. Por exemplo, o Atlético errou agora há pouco a saída de bola, a Chapecoense teve o contra-ataque e uma finalização perigosa. Os dois times acertando muito pouco. Bola rolando amanhã, 19 horas e 15 minutos, sexta-feira, Couto Pereira. Tem Curitiba e Londrina, estaremos nessa. Análise de Jairo Silva, Dorival Crispim. Todo o timaço marca a presença do futebol da Transamérica. Jairo Silva, Júnior e Juninho. E a Transamérica ao seu lado no Brasileirão da Série B com o Curitiba. Com o Atlético no campo de defesa para o câmera, tentou abrir para Diego Tavares pela direita, tentou limpar. Veio o combate para cima dele, protegeu a marcação de dois, foi puxado. Foi puxado a nossa frente aqui, Dali. A falta realmente existiu, hein, Dela? Em cima do Diego Ferreira, lateral ali do Atlético, o Guto Ferreira foi a loucura no banco da Chapecoense reclamando, mas a falta foi anotada. Ali, portanto, a falta. Falta que favorece a equipe do Atlético, já cobrado pela sua intermediária com Marcinho. Regulou a jogada, Borquinho, um pouquinho mais atrás, vem buscando ali com Léo Pereira. Rosselinho, lançamento da frente para Marcinho. Pinta a devolução, viu a passagem da esquerda. Preferiu vir sozinho, vem para o arremate da grande área. Dominou, tentou girar, fez o toque, Veiga. Cruzamento na perna esquerda, bola explode, vai embora na linha de fundo. Tentou Veiga nessa aí, ainda lá. Bola enfiada pelo Marcinho para o Veiga. E o pecado ali pro Atlético foi que o Veiga escorregou. Mesmo assim conseguiu o domínio, daí não tinha mais a condição do chute, tentou o cruzamento, veio o corte da zaga, escanteio, Furacão pela esquerda, Marcinho e Veiga na bola. Tem escanteio, vai pintar o cruzamento, levantamento de grande área, sempre subindo o formato, Jandrei, o goleiro, tapê da vida ali, marcação no primeiro pau, atenção, cruzamento, bateu fechadinho, agora toca na rede pelo lado de fora, pinta novo desvio ainda lá. Desvio do Leandro Pereira, o atacante da Chapecoense, estava marcando ali na área. Com o pé direito, ele desviou, a bola foi na rede pro lado de fora. Lá vem Marcinho de novo. Novamente ele, Marcinho, na cobrança, pedindo para caprichar. Dessa vez meter na cabeça de alguém. Autorizando, vem pro levantamento da grande área. Saiu na perna direita, bateu fechado. Jandrei no centro do gol. Saiu para chegar firme em defesa. Tem pressa o barbudo ali. Na perna direita ele girou. Faz o lançamento do terceiro. Rapidinho no campo de ataque para Torres, sem pelo domínio. Lá vem o gringo. Dominou pela ponta direita. Acionando para a perna esquerda, ele tentou rolar na frente e perdeu. Redalante faz o desvio. Recupera mesmo assim a equipe da Chapecoense pela intermediária com Márcio Araújo. Acertando a casa do time catarinense. Ele já abre na direita. Tá pedindo novamente Diego Torres, o gringo. É ligeiro. Vem insistindo pela direita. No contra-ataque, Duarte se apresenta. O Atlético se fecha. O cruzamento sai em direção à grande área. Com tranquilidade, Santos. Europa Esquadrilha de PVC. 20 anos de tradição e mais de 4 mil obras executadas. Acesse europapvc.com. .com.br, confira. Conferindo para você o futebol na Transamérica, na marca de 13 minutos de bola rolando. É o segundo tempo. É o Atlético que tenta errado. Novamente errado, não acerta nada. O Rony tá correndo e praticamente não participou do jogo até agora, hein, Gui? É, o Rony não vai bem, né? Primeiro jogo dele como titular. É claro que hoje o time também não colabora, mas ele também, individualmente, está devendo. Não consegue nem ganhar nessa bola longa, nem. É, na tabela, na jogada combinada ali com o Diego, que seria uma alternativa, ela também não acontece. Não são dois jogadores muito técnicos, né? São mais de velocidade, mais de explosão. Mas o Atlético agora há pouco fez uma jogada interessante. Aquela que o Veiga escorrega é bem construída. Passa pelo Wellington, pelo Marcinho, que dá uma ótima bola no Veiga e ele não consegue finalizar. Pode ser uma referência pro Atlético fazer aquilo mais vezes. Intermediária, a equipe da Chape toca a bola ali com o Marcelo Araújo. Erguendo a cabeça, tem do seu lado, vem pra movimentação pela esquerda. Já faz o lançamento em profundidade. Buscou na esquerda, na movimentação deu certo o Vitor Andrade. Ele partiu, é perigoso. Vem pra remate na perna direita, travando, empurrando. O árbitro diz que não houve nada. Lance normal, que isso ajuda. Com o Bruno Guimarães, ele liga rapidinho, olha o contra-ataque da equipe do Atlético, vive um bom momento, tá pedindo Veiga na frente, a bola não chega, passa por ele na movimentação, bem que tentou, a bola acabou saindo do corte, sai em arremesso lateral que favorece a equipe do Atlético no campo de ataque ali, o Willy Carlos que chegou no corte, fez o desvio, a bola acabou saindo, 14, quase 15 minutos de bola rolando, é o segundo tempo de jogo na arena, Condá, bola rola solta, 0 Chape, 0 para a equipe do Atlético. Parece que a chuva deu uma diminuída, né, Dali?
Isso, tá no mesmo padrão do início aí, desde o início do segundo tempo. Exato, é preocupante. Arremesso cobrado em direção à grande área, tentou ali, o desvio acontece, a bola voltou para Marcinho, bico da grande área, na perna direita, fechada a equipe da Chape no seu campo de defesa, Marcinho vem protegendo, uma pedida do seu lado ali, recuo de bola, recomeçou jogando na fogueira, Thiago Helena, acerta a casa com o Léo Pereira, vem o combate para cima dele, pela intermediária, Bruno Guimarães está sozinho, ele domina, vai tentar o lançamento, abriu o lançamento na esquerda, recolheu o Renan Lodi, cruzamento na grande área, desvio! Pro gol, Pablo! O cruzamento, levantamento, certeiro, Renan Lodi caprichou. Pablo subiu, ele meteu na frente do zagueiro, pro fundo da meta da equipe da Champ. E explode em alegria o torcedor rubro-negro pela primeira vez. Pablo, em Santa Catarina, fazendo a diferença. Ele tira o zero do placar, faz a festa do torcedor do estádio, a festa do torcedor em Curitiba, onde tem um rádio ligado, tem audiência Transamérica com você. Alerta da Transamérica do Campeonato Brasileiro, 20ª rodada, na marca de 15 minutos e meio de bola rolando. É o segundo tempo que você confere. Na frente, Atlético 1, Chapecoense 0. Zerinho dela. A bola veio na jogada construída pelo chão, como esse time do Atlético gosta de fazer. O Bruno Guimarães abriu do lado esquerdo com o Renan Lodi, que teve tempo de escolher, precisar ali o passe na cabeça do artilheiro Pablo. Ele faz o primeiro dele fora da arena, lá vem Furacão de novo. Toca a bola ali, portanto, a equipe do Atlético pela esquerda, tendo que ataque, ajeitou novamente pela esquerda, na perna direita, uma bomba! Jandrei caiu, dá um tapa nela, a bola vai embora, linha de fundo, quase a equipe do Atlético nessa. Chegou bem o Atlético, acreditando na jogada, novamente pela esquerda ali, hein, Dela? Com o Rony, agora grande defesa do Jandrei. Pablo, de cabeça, fez o primeiro gol dele no Brasileirão, fora de casa, fora da Arena da Baixada. Olha o escanteio com o Rafael Veiga. Pega o escanteio, tem Veiga na cobrança, o Rony apareceu, o Jandrei também, o quarto escanteio, acessado aqui, o Chapecoense, levantamento da grande área, mergulha. O quarto aconteceu, bola na sobra, o Wellington meteu de longe para longe, a bola subiu. Análise o gol aí, Gui. Mudou. Foi a jogada mais trabalhada do Atlético durante toda a partida, dentro do padrão que o time tem feito, dentro daquilo que se espera. Bola no chão, troca de passes, bola passando pelo Léo Pereira, Bruno Guimarães, Renan Lodi, um ótimo cruzamento pro Pablo, que aí sim, ataca o espaço, do jeito que ele gosta, fazendo o gol. O jogador mais decisivo na era Thiago Nunes tá decidindo o jogo em Chapecó, 1-0. Mudou em forma da linha. Mudança na Chapecoense, debaixo de muita vaia, foi embora o número 15, Márcio Araújo, entrou o argentino número 8, Canteiros. Canteiros, camiseta número 8, mais um gringo em campo, camiseta número 8. Análise, a matemática com o gol do Pablo aí. Vem nessa, Portinho. Foi o gol 27 do Atlético no Campeonato Brasileiro, o gol 35 sofrido pela Chapecoense na competição. E o oitavo gol do Pablo no campeonato, artilheiro isolado do Atlético na Série A. Tá no prejuízo a equipe da Champ, ele tentou partir ali, houve o corte, recuperação de Pablo na esquerda do campo de defesa, tentou iniciar a jogada com Veiga, círculo central do campeonato aqui, viu a passagem, já abriu, bom momento, tentou cruzamento, por cobertura, mandou errado, desperdiçou esse cruzamento aí, ainda lá. O Rony tentou cruzar de primeira, pegou completamente errado na bola. Pablo olhou para ele, espalmou as duas mãos, dizendo para ele ter calma, que estava completamente sozinho. O Rony poderia dominar e arrancar na direção da área. 19 minutos de bola rolando dentro da equipe da Chape, pela direita com o Eduardo. Ele tenta o cruzamento, desceu, aconteceu, a bola saiu. O arremesso lateral na direita, a câmera ataque. A norte aí, 19 minutos e meio. Um Atlético zero para a equipe da Chapecoense. Vem o Torres buscando. Ele tentou, rolou na frente, ele está pedindo. Ele parte na perna direita, uma bomba, meteu por sobre a meta. Longe da meta, ele ganha, a bola se perde, linha do fundo, apenas tiro de meta. Pegou, falou aqui. Esse contra-ataque que o Rony desperdiçou foi o segundo que o Atlético teve no pós-gol, né? E a gente tá falando do gol que saiu aos 15, estamos aos 20 minutos agora, e dois contra-ataques bem favoráveis. Na primeira, o Jandrei fez a defesa.
é o desenho do jogo. E o Atlético está preparado para contra-atacar, só precisa acertar melhor a jogada, especialmente o Rony. Preparado o 29 da Chape que entrou, hein, Dela? 29 da Chapecoense é o Bruno Silva, atacante, entrou no jogo. Já já eu confirmo quem saiu, Morinho. Tá ali o Bruno Silva, portanto, camiseta número 29. Foi o Dofo. Saiu o Dofo. Isso. 29. Dofo argentino, número 34, foi embora. Entrou 29, Bruno Silva. Bruno Silva, tá certo. Entrou um argentino que era o Canteiros, outro argentino teve que sair. Aqui toca a bola, portanto. A equipe da Chape vem pela direita do campo, na ataque, vem encarando ali, vem partindo, levou ali no fundo, cruzamento da grande área com o Desil. A bola vai embora, linha de fundo, é escanteio ali dela. Escanteio para a Chapecoense, que vai tentar a pressão agora em busca do empate. Canteiros na cobrança. Canteiros é o sexto escanteio que favorece o time catarinense. 21 minutos e bola rolando. É o segundo tempo com chuva na cidade de Chapecó. Autoriza o entro. Vem pra cobrança, vem pro levantamento. O bicho tá pegando ali na grande área. Preocupado o goleiro Santos. Na perna direita, Canteiros. Levantamento na grande área. O toque de cabeça por sobre a meta. O Santos acompanhou, conferiu. Nery Barreiro subiu. Foi o último a tocar ali, Daninha. Foi o Leandro Pereira, Leandro Pereira. Acho que foi o Leandro Pereira que chegou na frente dele ali, viu? Isso, o popular Leandro Banana, ex-jogador do Palmeiras, do Sport, cabeceou direto pra fora. Daqui a pouquinho tem mudança no Atlético. Rosseto vai entrar. E o Rosseto, Moura, é uma ideia interessante pra entrar até no lugar do Rony. Pro Atlético passar a ter um pouco mais de controle, a não ser que o Thiago Nunes tire aí o Bruno Guimarães, que já tem cartão amarelo. Pode ser pelo cartão, mas pelo jogo, entrada no lugar do Rony, que não vai bem tecnicamente, pode dar até mais controle, mais posse pro Atlético. Informa. Sai o Rony, camisa número 9, entra Matheus Rosseto, número 20. Rosseto, camiseta número 20. Pela análise inicial, tá de bom tamanho, é o que você imaginava que você queria, Guilherme. É, você perde um jogador de velocidade, mas ele não estava compensando, né, Moura? Não estava fazendo uma grande partida, apesar da finalização que fez agora há pouco. O Rosseto é bem provável que atue aberto pelo lado direito, como um meia mesmo, mas buscando essa bola, né, deixando o Atlético com mais controle, com mais passe. Pode ser um Atlético mais controlador para não sofrer com a pressão do adversário. E vem novamente a equipe da Chape, vem buscando com o Bruno Pacheco pela esquerda do campo, tem aqui marcação para cima dele, recua de bola. Recomeçou com ele, Carlos faz o giro no campo de defesa. Socarrão.com, pensando em trocar de carro, acesse quem entende, se está à venda, está no Socarrão.com. No ponto pela direita, Eduardo ameaçou o primeiro, segundo, levantamento na grande área. Houve o corte, desviou, a bola sobrou de esquerda, bateu mal, Torres. Chegou Diego Torres para sorte, bateu mal, linha de fundo da linha. Como você disse, Moro, para sorte na defesa do Atlético, que o corte não foi bem efetuado e o argentino dominou com condição de chute no pé esquerdo, pegou mal na bola, bola longe da meta do goleiro Santos. Balarote, ofertas incríveis nas redes sociais, siga, tá no Balarote, tá em casa, jogando em casa, a equipe da Chapecoense vai perdendo pelo placar de 1-0, o Atlético volta a jogar em casa no próximo domingo, tem bola rolando, tem Atlético e Fluminense, tem Jacir de Oliveira e todo dia Márcio na transa, o Pablo tentou, acabou se atrapalhando, caiu, ficou sentindo, o Arthur manda seguir, retomou jogada da equipe da Chape no campo de defesa, vem tocando a bola com tranquilidade, na movimentação para você com Sicredi, o Popozinho estou ganhando com a poupança premiada do Sicredi. Gente que coopera, cresce. Bola rolando na Arena Condá e Sicredi informa o tempo de jogo. Segundo tempo, 24 minutos. Todos na Transamérica. Tem gente ligado na Transamérica, tem ou não tem? Maurício e Julinha em San Diego, na Califórnia, escutando a gente. Que é isso, hein, Maurício, com a Julinha em San Diego, na Califórnia, através da Rádio Transamérica.com.br. Aproveita. Aproveita, aproveitando com Neodente, a marca de implantes dentários mais utilizada pelos dentistas do Brasil. Consulte o seu dentista, gerando o placar do Campeonato Brasileiro. A informação, jogo em atraso, 20ª rodada, placar aberto no segundo tempo. Chapecoense 0, Atlético Porto. Pela Série B do Campeonato Brasileiro, primeiro tempo em andamento, Guarani e Juventude empatam em 0-0. Amanhã, no Couto Pereira, tem Curitiba e Londrina. Júnior!
Tô com você, você tá com a Transamérica, a Chape tá com a bola ali. O Bruno Silva reclama bastante, tentou cruzamento ali, eu vou desvio. Saiu reclamando com bandeira, tá sinalizado, mas o arremesso pertence mesmo à equipe do Atlético na esquerda do campo de defesa. Não adiantou reclamar. Arremesso lateral cobrado para Pablo na esquerda. Rigure bola, redamante de primeira. Afasta o perigo vivo dali, faz o levantamento na frente, não tem ninguém. Vem pra movimentação a equipe da Chapecoense pela intermediária. Fez o toque, a bola volta. Retomada por parte da equipe do Atlético, que sofre falta. Sofreu falta ali, sofreu a carga o Renan Lodge, o árbitro parou, marcou a falta que favorece o rubro-negro na esquerda, campo de defesa. Dá no estilo, talento brasileiro e a tecnologia alemã, emplacando a climatização de precisão de seu negócio. Acesse diamond.com.br. Movimentação para a equipe do Atlético, que vence pelo placar de 1-0. Não tem muita pressa, o gol saiu, não ficou no 0-0 como falávamos, Guilherme, mas saiu de um cruzamento que realmente foi certeiro. Foi bem, bem importante, né? O cruzamento do Renan Lodge foi perfeito na cabeça do Pablo e da maneira que o Atlético costuma jogar, né? De pé em pé, jogando mais dentro da sua característica, sem tanta bola longa, aí conseguiu chegar pelo lado e fazer o cruzamento. Se repetir isso mais vezes, Moura, tem muito mais possibilidade de marcar o segundo do que sofrer um gol de empate. E tenta aqui pro Atlético, lá vem a recuperação de Veiga, ele acionou o Bruno Guimarães, está pedindo para Pablo, devolução para Veiga, devolução na grande área, tentou alcançar, não deu. Partiu ali pela intermediária, o Roseta bola não chega, Jandrei defendeu, já liga rapidinho na direita, Léo Pereira faz o desvio, mete para lateral, tem arremesso lateral para a equipe da Chapecoense. A Debilar, quem quer investir mais, investe com a Debilar. Mas na vida é bom Ademilar, consórcio de investimento imobiliário, o investimento da sua vida. Tem arremesso lateral na direita, a câmera até que tem Eduardo na cobrança. 26 minutos e meio de bola rolando, 1 para a equipe do Atlético, 0 para a equipe da Chape. Chamou vem nessa. E nesse momento, 26 do segundo tempo, em todos os jogos aqui na Arena Condá, a torcida da Chapecoense cresce. Olha a Chapecoense chegando. Chega rapidinho no campo de ataque com arremesso cobrando na grande área, tentou domínio de direita em cima do toque do Thiago Heleno. A bola explodiu ali, deu aquela amortecida ainda linha. Isso, chute cruzado ali do Canteiros, o Santos fez a defesa, o Thiago Heleno amorteceu e a bola ficou com o Santos. Só que eu dizia que aos 26 do segundo tempo, 45 mais 26 dá 71, é o número de mortos na tragédia de 2016. Então, todo jogo aqui na Arena Condá, aos 26 do segundo tempo, a torcida local cresce, gritando aquele canto que ficou marcado desde a tragédia, vamos Chape. É isso aí, é justa homenagem, é justo lembrar, né? Quem partiu certamente quer ser lembrado e muitas vezes só lembra quem perde, né? Passa despercebido por muitas pessoas, mas quem perde um dia vai lembrar. Por isso os familiares e a torcida, né? Praticamente os torcedores da Chape, aqueles que partiram fazem parte da família Chapecoense, por isso sempre as homenagens são bem-vindas, né? No outro lado, numa outra vida, é a vibração que todos recebem. Aqui toca a bola, portanto, a equipe do Atlético, o Renan Lodge. Ele vem para o domínio, está pedindo na frente, ajeitou, Marcinho bateu com tranquilidade. Apenas recuou, né, Dalinha? Muito ruim o chute do Marcinho, bola recuada praticamente pro goleiro Jandrei e foi aquela troca de passes que o Guilherme pedia, desde ali do lado esquerdo, tabela envolvendo o Rosseto, Renan Lodge, chute do Marcinho muito fraco. Pra MGM, a MGM te leva pra Porto Seguro na Proclamação da República. Acesse mgmoperadora.com.br. A paixão de ir cada vez mais longe, indo longe a MGM, indo longe você, ouvinte Transamérica do futebol diferente, com bola rolando amanhã, 19h15, tem Curitiba e Londrina, tem Londrina e Curitiba, você curtindo o futebol da Rede Transamérica. A bola rola solta no estádio Major Antônio Couto Pereira, movimentação portanto que favorece a equipe da Chapecoense. Pela esquerda no seu câmera ataque, vem dominando, vem crescendo a marcação, vem partindo ali pela esquerda, levou ali no fundo, buscou espaço para o escanteio, buscou o escanteio, mas sentiu, hein? Tá sentindo ali, acabou, houve o choque ali, o jogador da equipe do Atlético que voltou rapidinho pra dentro do gramado ali, o Diego, hein? Dela. Por isso a loucura dos torcedores e dos jogadores da Chapecoense na reclamação, pedindo que ele tem que ser atendido já fora do gramado. Ele caiu, voltou pra dentro, daí agora a maca entra e tá maior confusão lá na jogada, na defesa do Atlético. Ô Guilherme, interessante, né? Que ele voltou rapidinho, né? Pra ser atendido dentro do gramado, os jogadores da Chape queriam colocar ele pra fora, né? É, a lesão aconteceu, acredito até pelo carrinho que ele dá, né? Muito forte, ele acaba tendo contato com a placa,
Mas depois disso ele deu um migué, né? É, entrou no gramado justamente para parar o jogo e para a Chape não ter a condição de cobrar o escanteio. Ele tava longe. Tava longe, pô, teve que se arrastar, né? Ele tava longe. Se arrastou. Não precisava. É, o Neymar rola, ele se arrasta ali, tentou voltar, né? Não tinha necessidade. Por isso a revolta dos caras da Chapecoense. É. Olha lá. Saiu amarelo. Informa. Aqui a distância, porque pressão de amarelo pro Leandro Pereira por reclamação. É que o Leandro Pereira é o jogador que se aproxima e tenta fazer o Diego voltar para a linha de fundo, né? Sair do campo novamente. Ele mostrou cartão amarelo pro lateral do Atlético. Também pela atitude que teve, né? Por ter se arrastado, justamente aquilo que a gente relatou. Escanteio cobrado, levantamento da grande área, desceu ali, meteu a cabeça, bala sai, linha de fundo. É novo escanteio, Renan Lodge fez o corte. Tem novo escanteio, não foi tão grave assim, já tá pedindo para voltar o Diego. Tomou o cartão amarelo de graça. Na realidade foi um pouquinho amador nessa ali, né? Não tinha necessidade. Olha o escanteio para a equipe da Chape. Cruzamento da grande área. Santos. São jogo dela. A bola sobra. O toque de cabeça em direção à grande área. O árbitro já parou. Tá parado o jogo ali, Delinha. Tá parado o jogo e anota aí, Moura. Público presente. 4.146. E a renda, R$ 78.150. R$ 78.150. É uma renda baixa, mas esse dinheirinho em casa ajuda, né, Delinha? Tim Controle, com redes sociais ilimitadas. Tim no futebol, diferente da transa. 31 minutos de bola falando, deu o segundo tempo. 1 para a equipe do Atlético, 0. Zerinho para a equipe da Chapecoense. A Chape que toca a bola. Rafael Veiga agora caiu feio. Ele pulou feio e caiu feio, viu? Não deu para entender esse toque. Bruno Pacheco também meteu para a lateral. O arremesso para a equipe do Atlético na direita. Cimento Cauê vai usar o cimento de sempre na sua obra, que nada. Experimenta o cimento Cauê. Qualidade, resistência e tradição é igual ou melhor. Pode confiar. Confiando na Transamérica com Sicredi, o Popozinho só ganhando com a poupança premiada do Sicredi. Gente que coopera, cresce. Bola rolando na Arena Condá. Sicredi informa o tempo de jogo. Segundo tempo, 32 minutos. Todos na Transamérica. Galera que marca a presença do futebol diferente na Transa, registra aí. Sidney do Tinguí, um abraço pra ele. Valeu, Sidney, atleticano, galera do Tinguí, sempre ligado. Curitiba, região metropolitana, litoral do estado do Paraná, todo mundo ligado com o Neodente. A marca de implante dentário mais utilizada pelos dentistas do Brasil, consulte seu dentista. Desce aqui no Atlético, desce pela esquerda. Campo de ataque, toca a bola, tentou na frente ali. Pablo caiu, pediu, recuperou ali a equipe da Chape na intermediária, campo de defesa. Para Neo Dente, girando o placar do Campeonato Brasileiro. Jogo em Atlético, 20ª rodada. Na frente, Atlético, Chapecoense 0. Portinho vem a Chape. Cruzamento com o Desil pro gol. Gol da equipe da Chape no cruzamento ali. Na bobeira da zaga da equipe do Atlético. Chegou pela direita. O Bruno Silva bateu cruzado, o desvio, a bola foi pro fundo. Faz a festa o torcedor sofrido da equipe da Chapecoense. Diminui, deu bobeira, acreditou a Chape, fez o gol do empate aí, Dalinha. Bruno Silva arrancou pela direita, invadiu a grande área, cruzou rasteiro, bola desviou em alguém. Tô do outro lado, vocês vão me dizer em quem bateu e foi pro fundo da rede. Provavelmente um gol contra. A Chapecoense empata o jogo aqui na Arena Condá, 1-1. É um erro inacreditável do Atlético, né? A bola estava controlada no campo de ataque e a Chapecoense... Bruno Guimarães. É, o Bruno Guimarães desviou contra. E o erro é dele também lá atrás, né? O Atlético trocava passes, perde essa bola, não pressiona direito. E aí o Bruno Silva tem uma liberdade inacreditável. O Léo Pereira faz a opção por não sair da área para esperar o cruzamento. Ele até cruza, mas daí já estava dentro da área, corre o risco. O Bruno Guimarães, que atravessou o campo, deu um carrinho e fez o gol contra de um jogo que estava mais ou menos controlado. A Chapecoense não levava grande perigo. O Atlético, de novo, no erro próprio, agora leva o gol de empate. Matemática, Porto, venha. Foi o gol 23 da Chapecoense no Campeonato Brasileiro, gol 26 sofrido pelo Atlético na competição. É, e aos 26 minutos que a torcida cantou homenageando aqueles que partiram, e após os 26 minutos é que saiu o gol de empate, hein, Dela? Isso, a Chapecoense pressionou e conseguiu o empate depois da jogada do Bruno Silva.
né? Desce novamente o Atlético, tenta tocar a bola pela esquerda ali, vem se segurando, a Chapecoense está viva no jogo, tem que tomar cuidado, tenta um toque na frente, desse acontece, recuperação intermediária, campo de defesa, né? Tente a marca de implante dentário, mais utilizado pelos dentistas do Brasil, consulte o seu dentista. Agora sim, Porto para Neodente, girando o placar do Campeonato Brasileiro, na Arena Condá com chuva, Atlético e Chapecoense, Chapecoense 1, Atlético 1, Porto. Pela Série B do Brasileirão, primeiro tempo rolando em Campinas, Guarani e Juventude empatam em 0-0. Pela Série A, no sábado, tem Grêmio e Paraná Clube. Tô aqui chamando você dela, mudou, que tem alteração, informa. Isso, Moura, mudou a Chapecoense, saiu o Diego Torres, 72, e entrou o camisa 25, Ian. Ian, camiseta número 25, terceira e última aí, hein, Gui? O Diego Torres já não conseguia atacar, como atacou até no primeiro tempo, né, com algumas finalizações, é até um jogador importante na bola parada. O Ian também é mais um meio atacante, para se aproximar ali do Leandro Pereira. A equipe da Chapecoense está mais confiante. Olha o Atlético. Teste Atlético é perigoso. Lançamento na frente. Jandrei na grande área. Sangue pratica firme. Defesa. Rede Transamérica. Você ligado. Chefe Cris ligado no futebol. Diferente da Transamérica. Manda bem. Ao lado da Vivi, da Vitória. Todo mundo curtindo com o Tratoraço. A Tratoraço vai sortear dois pares de botas Tratoraço e uma miniatura de trator Caterpillar. É a promoção aniversário Tratoraço. 24 anos de amizade. Participe pelo Facebook, Instagram ou YouTube Tratoraço Curitiba. Tá todo mundo ligado, Prefeitura de Contenda, Prefeitura de Campo Largo, a família Pelanda do bairro Umbará e a família Costa do bairro Umbará são parceiros da Tratoraço, curtindo o futebol da Transamérica. Quem não tá muito legal, tá curtindo ali, tá rolando no gramado, mas já levantou, era o Renan Lodi ali, Dalinha. Isso, diz que foi atingido ali por jogador do Chapecoense, perdeu a jogada, entregou pra Chape. Acabou entregando e ficou ali dando um miguezinho. Toca a bola aqui da Chape. Já faz o lançamento em direção à grande área. Tentou de primeira, teve domínio, tentou sair jogando ali. Chapelou, hein? Chapelou, sofreu a carga. Chegou cometendo a falta ali. O Vitor Andrade, o árbitro parou. Vai pintar o cartão ou não, Dela? Não, ficou não. Só na conversa. Falta lá na defesa do Atlético. Resistentes de fácil instalação e 100% sem amianto. Acesse israelite.com.br e confira. Israelite, confiança para o seu lar. Transamérica ao seu lado. Final de semana tem 3 jogos ainda. Bola rolando amanhã, sexta-feira. 7:15, 19:15 do Couto. Tem Curitiba e Londrina. Estaremos nessa. No sábado, à tarde, 16:00, tem Grêmio e Paraná com Jacir de Oliveira. No domingo, tem Atlético e Fluminense também com Jacir e o Timácio da Transa. É a Rede Transamérica com você. Fim de semana. Promete no futebol diferente da maior, melhor rede de rádios do Brasil. Transamérica da sequência do Campeonato Brasileiro. 37 minutos, anote aí. 37 minutos de bola rolando. É um segundo tempo de jogo, tudo igual. Um Chapecoense, um para equipe do Atlético. Tentou em Chape, tentou levantamento na frente. Chega ali, Marcinho fez o corte. Recuperação por parte da equipe da Chape, que tenta acertar na esquerda com o Bruno Pacheco. Ele vem partindo para cima do seu marcador. Vai tentar o drible ali pela esquerda. Tentou limpar a jogada. Partiu para cima do Diego. Levou a melhor. Empurrado, Diego. Empurrou, o Adrio diz que não apenas tiro de meta, o Pacheco vai à loucura, hein? O Pacheco e toda a torcida da Chape, muita reclamação no estádio, eles queriam uma falta em cima do lateral da Chapecoense, o árbitro apontou para o tiro de meta, 1-1 na Arena Condá. E o Diego foi lá, peitou o Pacheco sem necessidade, né? Já tem cartão amarelo, dá uma peitada nessa, mostra a valentia, toma outro, vai expulso, aí complica. O tempo passa, 38 minutos, é um segundo tempo, tudo igual, o Atlético tenta, no campeonato com o Marcinho, rolou a jogada, Veiga tá pedindo, tentou limpar, por baixo, o quarto em cima dele, pediu uma carga ali, o árbitro diz que não houve na primeira, na segunda, tá valendo tudo, é a recuperação da equipe da Chape, deixou correr, na loja, pegaram ele ali, ficou no meio do caminho, desce pela direita, Bruno encarou, levou ele de fundo, vai tentar o cruzamento da grande área, o campo não acaba, a bandeirinha gesticulou, que a jogada seguiu, com desvio, a bola sai em arremesso lateral, na direita, no seu campo de ataque ali, o Renan Lodi continua caído ali da linha. Isso, tá reclamando ali da jogada que originou o contra-ataque pra Chapecoense, uma bola dividida, jogador da Chapecoense deu o carrinho até atingiu a bola primeiro,
mas na sequência também atingiu o lateral do Atlético, que agora vai ser atendido pelo DM do Furacão. Tim, Tim Controle, com redes sociais ilimitadas, garantia do Abilhoa e toda a família Tim no futebol diferente da Transamérica, jogo parado, 39, quase 40 minutos, picanha, espetinho de frango, alcatra, mion e muito mais. Casa do Zé, de terça, domingo, no almoço, jantar, Casa do Zé no Batel. Zé espera por você, a Vânia também. Todo mundo tá ligado no futebol diferente. Tem estacionamento prático pra você ali na Casa do Zé. Renan Lodge vai saindo na maca ali, vem pra movimentação. O Renan Loma vai ter que voltar rapidinho, sair sentindo. Guilherme de Paula pegou, falou aí, Gui. É, foi falta em cima do Renan Lodge e esse é um momento ruim do Atlético no jogo, né? A Chape sem muita qualidade, é importante ressaltar, mas agora consegue pressionar o Atlético, que não tem mais o contra-ataque e nem o controle da posse. E vem Bruno Pacheco, abriu na esquerda, cruzamento, levantamento no segundo pau, apenas acompanha. Olha o toque de cabeça, o toque tá de presente na grande área. Bruno agradece, fez a devoção do Liga na grande área. Novo levantamento no segundo pau, chegou dividindo, meteu a mão, hein? Isso aqui não meteu a mão nessa bola ali, Delinha? Tem impressão que foi com a cabeça. E vem o Atlético, vem novamente. Saiu o lançamento na esquerda. Deu certo ali o lançamento. Recuperado, ingressou na grande área. Mergulhou, Arthur mandou levantar. Caiu o jogador do Atlético, tentou cavar ali. Ou não, Dela? Tentou cavar, não houve absolutamente nada. O Renan Lodge voltou pro jogo e é uma excelente reposição do Santos. Armou um contra-ataque. Ele invadiu a área, caiu, não foi nada. Nada aí, Gui? Nada, nada. Lance normal, Renolódio de força. Você compra carro em site que vende guarda-chuvas? Claro que não, pensando em carro, socarrão.com. Líder há mais de 15 anos, socarrão.com. Agora pinta falta. Pinta falta em cima do Pablo pela esquerda do campo de ataque. Vive um bom momento a equipe do Atlético. Na marca de 40, quase 41 minutos de bola rolando. É um segundo tempo de jogo. Atenção, síndicos. Tudo que você precisar em reforma de fachadas e manutenção predial é com a PNG Obras. Acesse pngobras.com.br ou ligue 3537-6925. A falta que leva perigo. Vem o cruzamento na grande área. O bicho está pegando. Vai pintar o cruzamento. 41 minutos de bola rolando. É um bom momento para a equipe do Atlético. Vai empatando com a equipe da Chapecoense. Rafael Veiga pediu para bater ali. Vem para a cobrança na perna esquerda. Jandrei orientando os seus jogadores. A marcação fora da grande área. Praticamente todo mundo em cima da risca ali à frente da grande área. Autorizado. Veiga vem para a cobrança. Erguei o braço. Jogada ensaiada. Partiu, perna esquerda, levantamento, segundo pau, forte demais. Jogada ensaiada, mal executada ainda, Linha. O Veiga, que vem acertando muitas aí, Moura, nessa fase dele atual no Atlético, agora errou. Cobrou muito mal a falta, a bola direto pela linha de fundo. Unimed Curitiba, cuidar de você, esse é o plano. Doutor Faria, doutor Jaime, doutor Vanderlei Silva, a família Unimed no futebol diferente da Transamérica. Bola rolando, o tempo passando. A Transamérica com você, 42 minutos de bola rolando, o segundo tempo toca a bola. Vem buscando espaço ali, Eli Carlos. Erga uma cabeça, recua e bola no campo de defesa. Diamond Shoe, talento brasileiro e a tecnologia alemã, emplacando a climatização de precisão de seu negócio. Acesse diamond.com.br. Movimentação por parte da equipe da Chape novamente. Com ele, Eli Carlos pela esquerda. Ajeitou na perna esquerda, inverteu, faz o lançamento em profundidade, buscando Eduardo. Chegou para ele na ponta direita, recuou de bola. Recomeçou o bico da grande área. Devolução para Eduardo. Ajeitando o corpo para o cruzamento na grande área. Tentou desvio, se atrapalhou todo. A bola sobrou na frente. No vazio, tentou evitar a saída de bola. Ajeitando para a perna direita de bico, cruzamento, toque de cabeça para o gol. Gol da equipe da Chapecoense. Faz a festa o torcedor da Chape. Deu bobeira a zaga do Atlético. Leandro Pereira apareceu no cruzamento, na insistência. Virou a Chape para cima do Atlético. Cochilou, acabou dançando. E o torcedor sofrido da Chape comemora e comemora com certeza, hein, Dalinha? Foram dois cruzamentos consecutivos. No primeiro, o Léo Pereira ali se atrapalhou, mas até conseguiu fazer o corte. A bola sobrou ainda em condição de novo cruzamento pelo lado direito. Bola no segundo pau. Leandro Pereira acertou a cabeçada, mandou a bola para o fundo da rede. O Atlético toma a segunda virada consecutiva no Campeonato Brasileiro e agora tem alteração. Vai embora o Bruno Guimarães, entra o camisa 16, o colombiano Anderson Plata. Bruno Guimarães, portanto, vai embora
Tá ali o Anderson Plata, camiseta número 16 na equipe do Atlético. O Guilherme, e tem também o Thiago Heleno, que deu uma pipocada ali, né? É, falhou feio, foi atropelado, claro, você precisa atacar a bola, né? Não dá pra proteger dentro da pequena área, foi mais ou menos isso que ele tentou fazer. O Atlético parou de jogar, sofreu o primeiro gol aos 32 minutos, não conseguiu jogar mais e sofreu o segundo de uma Chapecoense muito frágil. Era um jogo bem vencível, o Atlético tinha vantagem no placar até os 32 minutos, mas parou de jogar. Quando entrou o Rosseto, o time não teve nem o contra-ataque, nem o controle através da posse, toma virada no abafa, muito mais no abafa do que na organização do adversário. Matemática, Porto. A Chapecoense chega ao gol 24 na Série A, foi o gol 27 sofrido pelo Atlético, o quarto gol do Leandro Pereira, artilheiro da Chapecoense no campeonato. Hospital Sujizawa, excelência médica, atendimento humanizado, saiba mais em www.hospitalsujizawa.com.br. Ligado, doutor Fabrício Itz, sempre ao lado da esposa Isane, da filha Lívia, doutor Antônio Caio, doutora Mari Sujizawa Caio Malco, doutora Marina, é a família Sujizawa, ouvindo o Robson de Lázaro informando dela. 4 de acréscimo, vamos a 49, agora a última alteração no Atlético. Sai Rafael Veiga, entra Bergson, número 30. Bergson, camiseta número 30 da equipe do Atlético. Chegou o Clube da Economia Chacomar, o Clube Banco Esperando do Rio. Faça agora seu cadastro pelo site clubedaeconomiachacomar.com.br, pelo aplicativo ou nas lojas físicas da rede. Seja um membro e receba descontos exclusivos todos os dias. A movimentação daqui a pouquinho, tem um arremesso lateral ali na cobrança, levantamento na grande área, buscando desesperadamente o gol, de parte, o toque de cabeça, chegou dividindo o barreiro, a bola sobra na frente, o desvio acontece, melhor para a equipe do Atlético, o Thiago Heleno recua de bola do meio da rua pro goleiro Santos, fora da grande área. Sicredi, o Popozinho, estou ganhando com a poupança premiada no Sicredi, gente que coopera, cresce. Bola rolando na arena, contra e Sicredi informa o tempo de jogo. Segundo tempo, 46 minutos. Todos na Transamérica. Tem final de jogo, tem gente ligada na Transamérica aí. Rodrigo do Tatuquara, atleticano, ele falou que não acredita nisso. O SG Kowalski ligado, Godel Dente, a marca de implantes dentários mais utilizada pelos dentistas do Brasil. Consulte o seu dentista. Na Transamérica, girando o placar para Neo Dente. Girando o placar do Campeonato Brasileiro, jogo em atraso, 20ª rodada de virada. Chapecoense 2, Atlético 1, Porto. Intervalo de jogo na Série B do Campeonato Brasileiro. Guarani e Juventude empatam em 0-0 em Campinas. Com você, você com a Transamérica, parceria perfeita na maior e melhor rede de rádio do Brasil, Transamérica. Rede informação de gol. Ih, não, né, Portinho? Rapaz, tomei uma picada aqui, velho. Tô procurando a abelha, viu? Que alguma coisa pegou em cima da mesa aqui, pegou feio na mão direita aqui. Aqui tenta o lançamento ali, houve o corte, meteu a cabeça na bola, o Pacheco meteu para a lateral, tem arremesso lateral que favorece, portanto, a equipe do Atlético da direita, que tem pressa, o levantamento da grande área, o desvio de cabeça, ele quer nos ajudando, a bola sobra, vai tentar o cruzamento, bateu direto para fora, tava valendo ali da linha. Tava valendo, lateral na área, o Thiago Heleno virou centroavante, ganhou a primeira casquinha, a segunda quem deu foi o Bergson, aí o Plata tentou o chute, não conseguiu na sobra, o Renan Lodi bateu firme, mas completamente sem direção. Virou a Chape e vence por 2-1. O Atlético vai ficando a 3 pontos da zona de rebaixamento. Pavim, Pavim, pensou em construir, lembra desse nome? Pavim, Pavim, pensou em cimento, compra em Cauena. Pavim, Pavim, 3311-8500. Júnior Lopes, sempre ligado no futebol diferente da Transamérica. Daqui a pouquinho tem o debate bola Transamérica com Rafael Porto Portinho Bala. Análise dele, Guilherme de Paula. As reportagens do Robson de Lázaro, ouvindo os jogadores, comissão técnica do Atlético. O que vai acontecer em 48 minutos? O Atlético buscava a vitória, precisava da vitória, o mesmo acontecendo com a equipe da Chapecoense, que debaixo de chuva comparece. 4, quase 5 mil torcedores. E a Chape desce, perigosa pela esquerda. Vem na transição ali, o Ian vem para o domínio. Cresceu a marcação para cima dele, foi para a linha de fundo, protegeu, a bola saiu. O árbitro já parou, já sinalizou que a jogada pertence à equipe do Atlético no campo de defesa. Guilherme, tá? Estava esperando essa virada, não dava para esperar, né, Guilherme? Não dava, principalmente pelo que a Chape não vinha apresentando. O Atlético não conseguiu ser o mesmo time dos jogos contra Palmeiras e Atlético Mineiro. Mas a partir do momento que abre o placar contra um adversário pressionado,
já no segundo tempo, não era para ter esse desenho. O Atlético errou muito, né? Praticamente entregou o primeiro gol e no segundo uma sucessão de erros, uma falha no miolo da zaga, inclusive com o Thiago Heleno, que voltou à defesa titular. Mais um, portanto, vamos a 50, 49 minutos agora, mais um minutinho, vamos a 50, o Atlético toca a bola no campo de defesa, Santos faz o levantamento, a equipe da Chape se fecha, né? Baleiro subiu, meteu a cabeça na bola, corta, acontece, a bola voltou, abre jogada, vem transitando a jogada pela meia direita, vem encarando ali a marcação em cima do Bruno, faz o giro, comparte, a bola sai, segundo bandeira, o arremesso favorece a equipe do Atlético, o árbitro deu para a equipe da Chapecoense, na direita, informa dela. Bola para Chapecoense, Eduardo sem nenhuma pressa para cobrar o lateral. Vem para a cobrança ali, 49 minutos e meio. Jogadores do Atlético não acreditam, mas vencendo pelo placar de 1-0, 1-1, 2-1 para a equipe da Chape. Arremesso cobrado, tenta a equipe da Chapecoense, o comparte ali, o desvio acontece. Novo arremesso lateral da direita. Quatro olhou para o cronômetro. Tem arremesso lateral, vai terminar o jogo. Arremesso cobrado, tentou toque na frente ali, na sua direita. Pita o árbitro. Arena Condá em Chapecó, fim de papo. 20ª rodada, jogo em atraso do Campeonato Brasileiro, Série A de virada. Chapecoense 1-2, Atlético 1. Robson De Lázaro, repórter Transamérica, tem condições aí da linha. Estamos aqui na saída dos jogadores do Atlético, na zona mista. Claro que está todo mundo pé da vida. Vamos ver se alguém para falar. Léo, vai dar aqui a palavrinha o zagueiro Léo Pereira. O Atlético.